Vocês querem ver sangue? Ah! Zap para o mundo animal! Mortal Kombat 2 para Mega Drive! Pega! E véias, eu sou o Eiji Tasaki e você está ouvindo o Jogo Velho Podcast. E aqui comigo no fliperama... Salve, salve, rapaziada. Carlão na área. Ah, sim, Salabim. Ficha na mão e bora pro jogo. Então coloca uma ficha aí, porque hoje nós vamos recordar... Mortal Kombat 2! Parou, pessoal, porque tá chegando o dia do Orgulho Nerd, e essa é a data perfeita pra salvar uma graninha. Eu vivo falando aqui no podcast sobre a Promobit. Toda semana eu tô aqui trazendo um recadinho, né? Só que eu sempre falo mais pra vocês do lance dos videogames, do Play 5, do Xbox, né? Porque essa é a minha skin que vocês estão mais acostumados, né? O Wade do videogame. Só que no dia a dia, eu tenho outras skins muito mais raras, né? Tem a skin de pagador de boleto, tem a skin de cozinheiro, e pra quem não conhece, eu adoro cozinhar, acho terapêutico. O que mais? Tem a skin de velho que não gosta de sair de casa, tem a skin de, do Age que vai na feira comer um pastelzinho. Mas sabe o que todas essas skins têm em comum? Todas elas, gente, sem exceção, podem economizar uma graninha visitando o site da Promobit. Entra lá, gente, promobit.com.br. Tem site, tem aplicativo, ó. Eu aqui, por exemplo, nesse momento, nesse exato momento que eu tô gravando, eu tô procurando uma air fryer. Que, pô, é bom, né, gente? Quem tem sabe que economiza um tempo legal. Tô pesquisando livros do Tolkien. Eu gosto muito de Tolkien, então tô pesquisando, né? No dia do Orgulho Nerd, é ótimo pra economizar livros do Tolkien. E um tênis pra dar umas caminhadinhas por aí, que o meu tá mega surrado já. Só que eu já nem entro mais nos sites das lojas. Eu já vou direto na Promobit, porque eu sei que eu vou encontrar todas as melhores promoções da internet. Elas vão estar lá. O melhor preço, melhor condição de pagamento, e que a promoção, gente, vai ser boa de verdade. Então é isso, ó. Promobit.com.br. Vista sua skin de economizar com a Promobit. E agora, vambora pro cast. Jogo Velho Podcast. Gente, não é que eu queira estar sendo aqui tendencioso nesse podcast, mas já é o segundo jogo de luta desde que a gente reestreou, hein? Eu tô achando que tem influência direta aí do Raf e do Carlão pra tá tendo porradaria toda hora aqui no Jogo Velho. Eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês estão achando aí, hein, pessoal? Sejam bem-vindos, meus queridos, Rafa e Carlão, porque hoje a gente vai falar de Mortal Kombat 2. Quero saber quem tá empolgado aí hoje. Ai, meu Deus do céu. Vem, Carlão. Tá empolgado, Carlão? Muito, muito. Já separei as três fichas aqui. Uma pra passar raiva, uma pra aprender, a terceira pra cair na pancada. É assim que funciona Mortal Kombat. Mas tamo junto. Empolgadíssimo aqui pra gente falar sobre esse clássico aí dos fliperamas e o meu Mortal Kombat favorito. É, eu também tô muito empolgado. E aí, Rafa? Mortalzinho, né, cara? Cara, Mortalzinho 2, aquela evolução, né? Aquilo que o pessoal fala, né, Ed? Ah, o primeiro, aquela coisa maravilhosa, e de fato é. Mas o número 2, né? O segundo, ele veio pra melhorar tudo, né? Então, vale muito a pena a gente fazer esse episódio especial aqui, trazendo todas as curiosidades, todos os detalhes, e querendo que as pessoas comentem, né? Trazendo também suas vivências de fliperama, nos videogames também, nos comentários. Eu tenho certeza que o pessoalzinho aqui vai gostar demais desse episódio. Gente, eu amo vocês dois. Os ouvintes não estão vendo, mas imaginem que eu tô aqui sentado na minha cadeira, passando um calor incrível, todo trancado, gravando podcast no dia 1º de abril, 7h40 da noite, não jantei, mas eu tô fazendo coraçãozinho porque eu amo Rafa e Carlão. Os dois me deram, cada um me deu um gancho bom.
porque o Rafa disse sobre comentário e, pô, eu gostaria que tivesse bastante comentário nesse podcast. Você aí que tá ouvindo no Spotify, você que tá lá no Deezer, que tá no Amazon Music, vai lá no nosso site jogovelho.com.br, vai estar no topo do site esse post. Você vai lá, clica e conta pra gente a sua história com Mortal Kombat, porque eu tô super curioso pra saber sobre o seu primeiro contato com a franquia. Vai lá e conta, ah, conheci no fliperama, conheci nas revistas, deixa um comentário, porque isso ajuda muito. E sabe o que ajuda muito também? Dá 5 estrelinhas pra gente nas plataformas. Vai lá no Spotify e fala, pô, o podcast dos caras é muito bom, deixa um comentário, responde a enquete e já marca lá, pô, nota 1000. Tá lá notinha pra gente que isso também ajuda na relevância, pra que o podcast seja indicado pra outras pessoas, pelo algoritmo e tudo mais. Então, vai lá e dá essa força pra gente. E o gancho do Carlão é uma pergunta. Qual que é o Mortal Kombat favorito de vocês dois aí? Agora eu fiquei curioso. O Rafa, o Carlão já falou, né, que é o 2. Exato. E o seu, Rafa? Olha, o meu Mortal Kombat favorito é o que eu mais joguei. Infelizmente não foi o 2, e sim o que veio depois dele. A versão Ultimate. A versão Ultimate de Mortal Kombat. O 3, o poderoso Mortal Kombat 3 Ultimate do Super NES. Vai ter gravação dele. Ó, eu vou fazer uma promessa aqui, hein, gente, ao vivaço. Eu acho que tem que ter Mortal Kombat 3 ainda em 2024. Com cerveja. Esse ano, não, eles nem sabem, o Carlão, que semana que vem tem jogo de luta de novo. É. Ai, que beleza. Não é nada tendencioso, nós não estamos confabulando para que isso aconteça. É algo natural, está fluindo. Se você for ver agora, Marte está alinhado com Urano, né? Isso aí é guerra, não adianta. Guerra no mundo gameístico. A gente deu spoiler no episódio passado, não foi? A gente falou sobre alguns episódios que a gente está gravando aí, né? Eu lembro que a gente falou de Streets of Rage 2. O Mortal Kombat 2 eu acho que entrou numa lista de spoilers que a gente fez também. A gente tá num momento muito spoilerístico do jogo velho aqui, que a gente conta tudo antes, né? Não dá mais nem aí pra nada, né, gente? Liberou geral, né? Não, mas eu acho assim, eu acho que essa parte dos comentários, eu acho que é uma boa, Ed, pra gente fazer uma medição, uma escala empírica do quanto as pessoas estão curtindo esse tipo de temática, não só de luta, né, mas todos os episódios que a gente faz, né, tem o Mortal 2, será que Ultimate seria um bom episódio? Se tiver o número X de comentário pedindo lá, o que você acha? Não, quer? Façam do Ultimate, façam do Mortal 4, porque isso vai mostrar que a comunidade quer que a gente fale sobre esses outros jogos também, né? Mas quem que quer que fale sobre Mortal 4, gente? Ninguém quer? Quem que é essa alma? Não, assim, eu gosto do Mortal Kombat 4, mas a versão Gold. Não, eu vou ser sincero, vou ser bem assim, bem sincero mesmo. Eu acho carismático, eu acho ele simpático, mas eu não gosto, não. Entendi. A gente já falou sobre isso recentemente, né? Sobre essa necessidade, obrigatoriedade de ter que ir pro gráfico 3D e o quanto algumas coisas forçaram a barra e não ficaram tão boas assim. Eu gosto, mas é porque é Mortal Kombat. Eu acho que se fosse qualquer outro nome ali, fosse Age Combat, uma franquia nova... Ah, legal, massa. É só mais um jogo de luta 3D genérico, fica pra lá. Mas eu não desgosto completamente, não. Uma coisa que eu gosto bastante do Mortal Kombat é a história, né? E o Mortal 4, ele acaba tendo ali uma coisa que envolve, né, a continuação. Então, o que me prendia na época era mais entender esse desfecho, sabe? O que, que ia acontecer, o desenrolar das coisas, né? Bom ponto. Então, eu confesso que o Mortal 4, pra mim, me prende mais pela questão do enredo mesmo, por continuar ali, né, a história tão, tão bem amarrada nos três primeiros. Então, esse é um bom gancho pra gente sair do off-topic e entrar no tema. Porque Mortal Kombat, pra quem não tá ligado, a gente já fez um episódio do primeiro jogo. Isso deve ter, sei lá, 4 anos. Tem bastante tempo. Mas a gente comentou bastante na época sobre o quanto Mortal Kombat se preocupava com a própria história. Então não é só tipo, ah, juntou 10 caras ali pra sair no soco e beleza. Ou então, ah, não, é um torneio mundial onde cada um representa uma nação. Não tem esse plot genérico de filme dos anos 80. Mortal Kombat, de fato, tem uma história e, tipo, ele fala, não, existe um conflito entre dois reinos e tudo mais, e você tem um torneio que decide o destino do mundo, sim, e é uma parada muito mais bem amarrada. E o Mortal Kombat 2, ele dá sequência a isso, né? Então, tipo, continua tendo um torneio, o chefão final do Mortal Kombat 1, que era o Shang Tsung, de repente, do nada, ele era um velhinho decrépito, assim, que um sopro ele ia desmontar, ele virou um cara bonitão, novinho, gente. Então tem a história, ela determina o que acontece meio que no gameplay, e Mortal Kombat sempre foi preocupado com isso, até hoje é assim, né? Não, exato, é tudo muito bem amarrado,
E é, volta no, muito no que a gente falou até naquela parte de Street Fighter, né? Quando a gente falou dos podcasts de Street Fighter Alpha e tal, que justamente nessa época começou-se a entrar mais com o enredo de história dentro dos jogos de luta. Então ficava cada vez mais bacana de acompanhar, como até o Rafael falou, pra gente entender, acompanhar a lore, né, de cada jogo. E os jogos de luta estavam chamando muito essa responsabilidade, criando aí, né, esses mundos e essas histórias por trás da pancadaria, por trás de toda a luta que a gente queria ver, de toda a ação que a gente queria ver, né? É uma camada a mais, né? Além de o jogo ser bom, você ainda se preocupa, né, com os personagens, com a história deles. Ah, e agora? E Mortal Kombat 2, tanto ele foca nisso, que ele te provoca o tempo inteiro. A gente vai comentar mais pra frente aqui no episódio, mas tem inserção no cenário, tem participação especial, tem segredinho. Então, eles vão sempre incitando o jogador. Ó, tipo, não é só meter a porrada aqui e ali. Tem um segredo, tem alguma coisa acontecendo aqui que você tem que desvendar. E nesse sentido, eu sempre achei Mortal Kombat exemplar, cara. É, ele sempre trouxe nessa questão de você descobrir e estar atento às novidades. Ali, as revistas também usaram muito bem isso, né? Porque era uma forma de você colocar na capa ali, né? Segredo revelado, lute contra fulano, acesse a batalha contra ciclano. Isso fazia com que os jogadores, né, a molecada na época ali, ficava vidrada, né, tentando ali entender os fatalities, como é que eram os movimentos. Então, uma coisa que Mortal Kombat realmente marcou muito uma geração foi essa questão de você entender a jogatina, né, e a finalização, os fatalities, como fazer, mudou, não mudou, é igual, não é. E isso realmente mexeu com a comunidade, né. Tinha ali a questão da imprensa, das revistas, e eu acredito que esse burburinho criado fora do jogo em si fazer com que as pessoas falassem do jogo nas escolas, né, nas rodas de amigos ali, né, o pessoal diz, pô, Mortal Kombat 2 tal, que legal, lançou. Então, isso meio que levava, né, para um outro nível ali, e era como se fosse uma propaganda, né, era uma forma de incentivar você a ir atrás do jogo, tanto nos arcades, como posteriormente nos videogames caseiros, né. Foi legal você tocar nesse ponto, porque eu sempre achei que essa pegada mais violenta do Mortal Kombat, ela era feita também, né, pra gerar essa coisa do burburinho que você comentou. Eu lembro que, na época que eu descobri Mortal Kombat, eu já tava fissurado em Street Fighter, já conhecia, mas aí o meu primo chegou em casa e falou assim, não, tem um jogo aí novo de luta, cara, que tu arranca a cabeça. Eu falei, ah, que isso, né, gente? Arranca a cabeça? Como assim? E era o que se comentava, caramba, é um jogo de luta que você consegue transformar o cara em caveira, e tem toda uma pegada diferente daquilo que a gente tava vendo nos outros jogos de luta. Eu jogava, sei lá, IR Kung Fu, jogava Street Fighter, que é soquinho na cara, chutinho, tem aquela pegada de inspiração de filme de arte marcial, né? E de repente Mortal Kombat chega e causa tanto alvoroço que ele força até o pessoal ter começado a ter regulamentação sobre violência em jogo. Foi nesse nível, né? O burburinho, né, que foi se causando, e a comoção geral e político envolvido no meio e tudo mais. Então, quer dizer, ele se tornou de fato um fenômeno para a época. E esse lance que você falou, Rafa, sobre os personagens secretos, a gente já comentou aqui algumas vezes no jogo velho que, de fato, né, alguns jogos antigamente, eles eram feitos justamente para ter esse comentário nas revistas. No episódio de Zelda, de Nintendinho, a gente comentou que, tipo, Zelda era um jogo propositalmente difícil e cheio de segredos que era para poder ter dica na Nintendo Power, ou para você chegar na escola e comentar com um amiguinho, pô, eu só consegui chegar naquela dungeon lá porque eu testei bomba na parede e abri uma caverna secreta, e aí eu consegui entrar e explorei e tal. Aí o cara, ah, legal, vou tentar isso, e essa troca de informação, né? E você comentou sobre o lance dos personagens secretos, Rafa. Eu tava olhando as revistas aqui antigas, e a Ação Games, a edição 67, que é de setembro de 94, uma capa linda. Na capa, o destaque dela é justamente isso. Personagens secretos, inclusive de Street Fighter, não só Mortal Kombat. Tem ali, ó, a chamada é Akuma versus Akuma, que era uau, você pode controlar esse personagem secretão aqui, ó, ele contra ele mesmo, como que você faz isso e tudo mais. Então as revistas, elas se baseavam nisso nessa época, né? Ah, não tenha dúvida, né? Se você vê a capa, né? E assim, a gente imaginando, né? É que hoje fica difícil a gente fazer um transporte de época mesmo, né? Porque no banca de jornal, né? É difícil a gente ver hoje em dia uma que tenha revista, de fato, jornal, né? Tem brinquedo, bola, tem um monte de coisa na banquinha hoje, né? Pendrive, né? Pendrive. Amendoim. Né? Amendoim. Tem comida. Mas papel mesmo é difícil, né? Agora, se você imaginar 30 anos atrás, né? Literalmente é 30 anos atrás, hein? Caramba, a gente tá ficando velho, hein? 30 anos atrás, romanticamente falando. Não, eu sou eternamente jovem, eu parei nos 28 anos. Alguém me ensinou essa dica.
chega numa certa idade, você escolhe uma que você gostou e você fica nela pra sempre. Você fixa nela? Tô com 28. 28, então. É, 30, 28, eu parei no 28. Há 30 bons anos atrás, a gente olhava na banca, e a Ação Games tinha um detalhe, ela era maior, né? Então ela se destacava mais pelo tamanhão dela, né? Sim, nas bancas, verdade. Ali, né? Então, você, personagens secretos. Acabou, né? Ali você já, opa, vem pra mim. É você mesmo que eu quero. Então, isso fazia muito sucesso, vendia a revista pra caramba. Tinha ali toda uma intenção, né? E a molecada, né? Não tinha como não apoiar essa prática aí e a indústria também, né? Trazendo esses personagens. Então, de fato, uma boa época pra gente relembrar aqui. Finish him! Fatality. Uma coisa que eu queria lembrar também, Ed, só pra gente fechar esse lance e tudo mais, de até que a gente mencionou de ter um pouco de censura e tudo mais, a própria Nintendo, lembra? Ela, na época, ela deu o braço a torcer porque ela não ia vir com, né, com tanto sangue. A galera fica até brincando que tem um macetinho do sangue pra você fazer, que no Mega Drive é completo, no Nintendo não saia sangue, saia tipo uma poeirinha. Suor, né? Suor, é uma poeirinha. A galera brincava, falava que era areia, né? Zoando, assim, tava pegando o pé. Mas a própria Nintendo, ela mesmo já na época, ela que tinha até embargado esse tipo de violência, né? E até hoje acho que ela é bem assim, é bem family friend, né? Na própria época, ela deu o braço a torcer dizendo que ia ser tão violento quanto nos fliperamas e no Mega Drive, que é uma coisa assim, até uma quebra de tabu da própria Nintendo na época. Então, mas é porque aí, né, eu vejo que Mortal Kombat 2, em relação ao primeiro, eu vi uma seriedade no primeiro jogo. Era como se ele se levasse a sério. Isso aqui, de fato, é um torneio que decide o destino do mundo e arranca a cabeça mesmo, porque é assim que você tem que lidar com seu inimigo. Eu vi uma pegada muito sombria no primeiro jogo, que do segundo em diante, ela foi cada vez mais indo para um lado da galhofa. Hoje em dia a gente olha os fatalities ali dos jogos mais novos, e ele é tão violento, mas ele é tão violento que ele é caricato. Então ele acaba sendo engraçado. Exato. Parece até Uma Noite Alucinante, né? Era uma coisa bem, bem clichê, bem pastelão. Isso, vira um filme de terror meio lado B, sabe? Trashzão, uma coisa meio Peppa Filmes, sei lá. É zoadão. Então, tipo, eu acho que aí se encaixa. O que eu acho interessante é que, tipo assim, o que pode ter causado esse diferencial na época é que a gente não estava acostumado com personagem digitalizado, sabe? Uhum. Então, quando sai o primeiro com personagem digitalizado, era a mesma coisa que tu falar pro teu subconsciente, ó, agora eu não tô batendo mais num bonequinho de pixel, eu tô batendo num ser humano mesmo. A parada é justo. True, é real. Então, acho que é por isso que trazia sempre esse peso. Inclusive, eu tinha um medinho de jogar Mortal Kombat na época por conta disso aí. Você está ouvindo o Jogo Velho Podcast. Eu queria fazer aquela perguntinha clássica. Carlão, Carlos Almeida, Carlinhos Bonitinho. Qual foi seu primeiro contato com Mortal Kombat 2? Então, cara, meu primeiro contato com a série Mortal Kombat foi jogar o Mortal Kombat 1 do Game Boy. Caraca, Carlão, que começo pouco ortodoxo, cara. O que, que é isso? Exato. Cujo eu tenho esse cartucho até hoje autografado. Por quem? Pelo... Aí eu esqueci o nome do rapaz, mas é o que faz o Johnny Cage na digitalização do primeiro. É o Daniel Pessina? Isso, Daniel Pessina. Eu tenho ele até hoje, levei, bati foto e tal. É o meu cartucho de criança que eu joguei. E aí, depois o meu cunhado veio falando na época que ele tinha o Mega Drive. Não! Ou vai ser o Mortal Kombat 2, aí o 2, aí eu esperava que ele fosse chegar. Mortal Kombat, pô, do Game Boy, né? E aí ele chegou com o Mortal Kombat 2 para o Mega Drive. E aí a gente jogou pra caramba na casa dele. Inclusive, tem aquela saudosa revista, né, da Ação Games. Você até botou uma foto ali pra gente, que é aquele guia definitivo, especial, com todos os golpes. Ele comprou também. E a gente ficou... Ele arrumou depois, né? Porque o jogo já tinha lançado na época e tal. E assim que saiu a revista, ele trouxe junto com a revista. E a gente ficava, cara, horas e horas e horas e horas jogando. E era muito bacana, cara. O meu primeiro contato com o MK2 foi esse, depois que eu fui pros fliperamas. Que aí eu já tava meio que na idade de começar a ir pra rua, né? Pra ir jogar sozinho. Era coisa de então, ter. Mas a gente não tinha nem 10 anos, né? Acho que nós três aqui, a gente tava a menos de 10 anos ainda também, né? Exatamente. Eu tava com 9 anos, indo pra 10. Então eu comecei a ir pra rua com 11 e 12. Quando eu comecei a ir pra rua com 11 e 12, já era o Mortal Kombat Trilogy, já era o Mortal Kombat 3... Uhum. É que eu me lembro que eu jogava de Cabal. Eu jogava de Cabal, então não tinha no 2. Apelão! É, era muito bom. E você, Rafa, qual foi seu primeiro contato com MK2?
Olha, com o MK2, como você bem mencionou aí, éramos, né, eu também tinha 7 para 8 anos quando o jogo foi lançado nos arcades, então eu não tinha essa facilidade para poder conhecer ele nos arcades, mas eu tive a felicidade de conhecer ele através das revistas. Na verdade, as revistas não, foi álbum de figurinha, gente. Álbum de... O da Panini, Rafa? O da Panini é o oficial, né? Aquele lançado pela Panini. Comecinho ali, meados dos anos 90 ali. Mas o que eu tinha, Ed, não era o da Panini. Era aquele álbum que você ganhava prêmios. Que você completava, aquele álbum, sabe? Né? O especial. É. Aquele que eu fui todo feliz de ver qual era o prêmio que eu ganhei. Era uma panela de pressão. Parabéns pra minha mãe. Uma panela de pressão não é bom. Nossa, não, cara? É bom. Que isso? Pra minha mãe é ótimo. Tenta jogar com uma pra você ver que droga. Tinha lá na bicicleta, TV, videogame. Tinha lá um videogame. Aí você, mas que videogame que é? Sei lá, é um videogame. Então, o meu primeiro contato com o Mortal 2, eu já tinha o conhecimento do Mortal 1, porque o meu primo, o pai dele trabalhava em montadora, né? Então ele tinha um pouquinho mais de condições, né? Então ele tinha o Mega Drive e ele tinha o Mortal Kombat 1. Então eu conheci o Mortal Kombat, o primeiro contato com a série foi no Mortal Kombat 1 de Mega Drive, mas o 2, o 2 até então ele não tinha. Então eu só fui conhecer, eu olhei assim aquele álbum, olhando, falei, caramba, o Sub-Zero, o Scorpion, mas quem que é esse cara aqui? Era o Shao Kahn, mas quem que é esse outro aqui? Mas ele não parece o Goro, é o Kintaro. Então foi nesse álbum que tinha Street Fighter, metade era Street Fighter, a outra metade era Mortal Kombat 2. Então foi através desse álbum bacana, e posteriormente nas próprias revistas de videogame, sim, esse especial que o Carlão falou, a Super Game Power com aquele Raiden na capa, foi a revista que eu comprei na época, que eu pedi pra minha... Linda, edição número 5, né? É, aquele Raiden na... O Raiden é o meu personagem... É o meu personagem, eu não vou dizer favorito, mas eu sempre que jogo, assim, o Mortal 2 ou 1, a minha primeira disputa é com ele. Eu escolho ele e aí eu vou lá jogar, né? Sempre, não sei por quê. É meu personagem. É o meu favorito também. É que muitos preferem o Sub-Zero, né? O Scorpion ali, que são os mais, talvez os mais lembrados, né? É, por toda a comunidade, né? Pela fama, aquela coisa toda. Um congela, o outro taca o arpão ali. E eu gosto mais do Raiden. Então, meu primeiro contato mesmo foi aí, posteriormente, né? Nas locadoras, eu tive a felicidade de jogar a versão do Super Nintendo, que é uma das versões mais aclamadas, né? Uma das conversões que o pessoal, a comunidade, assim, os especialistas falam que é uma das conversões ali bem legais. Como você falou, Carlão e Ed, vocês falaram em relação à Nintendo, né? Só dando um pitaquinho em relação a isso, eu acho, é um achismo meu, que a Nintendo viu que a SEGA fez com o Mortal Kombat 1 lá, de liberar o sangue através de código, e não deu tanto rolo, né? Tipo assim, não foi uma coisa tão escabrosa, o mundo não acabou, né? Ninguém mandou fechar a SEGA ali. Eu acredito que essa experiência que a SEGA fez encorajou a Nintendo no Mortal Kombat 2 a falar, vamos liberar aqui, que se a SEGA fez no primeiro na condicionada, não vamos perder dinheiro, né? Porque se a gente fizer, a gente vai perder dinheiro de novo. Acredito que mais foi nesse sentido, né? E aí, realmente, a conversão do Mortal Kombat 2 pro Super Nintendo foi sensacional e foi a que eu mais tive contato nas locadoras, no meados dos anos 90 ali, porque já era 95, 96, que era quando eu tinha essa liberdade de poder sair de casa. Vocês falaram da questão do sangue, é engraçado, né? Porque você dava um jeito de muquear, de dar uma disfarçada nisso, falando, não, o jogo agora é suor, não é sangue. O sangue é só com código. E aí chega a Ação Games, e ela bota assim, né, na edição 53. Tudo isso que a gente tá mencionando, pessoal, de revista, o Rafa falou de álbum de figurinha, a gente sempre que menciona uma revista, a gente coloca lá no nosso post, no site, o PDF, direto lá do site Dataset, que você consegue clicar e ver a revista inteira em PDF e tal. Então, quando a gente menciona a matéria, vai lá no nosso site que você encontra todas elas, tudo linkadinho, bonitinho. A Ação Games 53, que é de 94, ela coloca o logo do jogo e ela bota assim, ó, com um splash, que é tipo uma poça de sangue, mais sangrento que nunca. Então é aquela coisa, né? É disfarçado dentro do jogo, não tem sangue, ou então tem, mas a mídia em si e as revistas que faziam cobertura não tinham nenhuma parcimônia na hora... Não, tem sangue sim, é sanguinolento pra caramba. As matérias eram muito reforçadas com essa ideia do sangue, né? Então, tipo, era violento. Se você pegar nessa própria edição, as primeiras duas fotos do jogo que aparecem, uma é o Johnny Cage depois que ele caiu da ponte, e, cara, como é maneira a animação do personagem caindo da ponte nesse jogo. No 1 eu já achava muito legal que ele cai da ponte assim, mas era meio lateral e ele caía e era empalado, né, pelos espinhos. No 2, ele dá tipo uma perspectiva de cima pra baixo e você vê o cara caindo e se estatelando no chão. Eu falo, cara, uau, isso é videogame, que da hora.
E a outra imagem é um golpe que todo comercial de Mortal Kombat 2 tinha, que era aquele golpe do Baraka, que ele se ajoelha lá e faz, tipo, com as garras assim, e retalha o cara todo, né? É uma chuva de sangue. Então, tipo, não é tão violento, mas nas revistas tava lá. Não, tem sangue sim, meu querido. Vai lá que vai ter poças de sangue. E até me lembra um pouco aquela coisa do Cavaleiros do Zodíaco, que na época eu também assistia. E também era aquela coisa, tomou um golpe, sai um rio de sangue. A gente tava num período sanguinolento da vida, né? Ah, você não tem a dúvida, né? O jornal aqui agora. Era um contexto bem, né? Não que hoje não tenha, caraca, né? Aqui agora, meu Deus do céu. Gil Gomes, desbloqueou, né? Na minha cabeça o Gil Gomes. Gil Gomes, cara. Aqui agora. Eu esqueci o bordão do Gil Gomes, mas saudoso Gil Gomes, Maguila, né? É, tinha todo um contexto ali, off-topic total. Esse tal de Welcome Maguila. Dei um soco na preguiça. A gente ainda não voltou com o TV de Tubo Podcast, mas eu gostaria de fazer um episódio só sobre o Aqui e Agora, cara. Eu acho que esse programa, em específico, ele merece ser recordado com carinho, cara. Eu tinha medo, inclusive. Ah, sinistro, cara. Mas tinha as partes legais, né? A previsão do tempo lá, né, cara? O carinha do sorriso lá, né? A parte legal, né? A parada mínima do programa. Aproveitando o gancho, nada a ver, mas só pra comentar, um programa que eu tinha um medo terrível dos anos 90 era aquele Goosebumps. Lembra? Matava histórias de terror, putz. Ah, mas é porque isso aí era pra dar medo mesmo, né? O Aqui Agora, acho que não. Até porque o horário dele era, tipo, meio comecinho da noite, assim, era de ficar, cara... Que é isso? Eu via muito por na curiosidade, assim, ficava morrendo de medo de ver os casos, cara. Nossa, Rafa desbloqueou aqui a memória. Não, mas o que você falou em relação aos cavaleiros, em relação ao sangue, é isso mesmo, né? Dragon Ball também, né? É que não passou na época em si, né? No comecinho dos anos 90, né? Mas era toda uma mídia ali que não tinha nenhum pudor em esconder isso, né? Não, é só você pensar que os filmes de ação da época, que às vezes eram portados e viravam um videogame de sucesso, por exemplo, Robocop. Sim. Cara, tem cena que o cara tem a mão arrancada com um tiro. E tipo, legal, vamos pegar essa obra que ela é ultra violenta e ela vai virar um jogo para criancinhas de Nintendinho, Mega Drive, Master System, né? Então não tinha muito esse pudor na época, né? Não tô achando que é melhor ou pior, mas é um contexto. Eu acho que o Mortal Kombat é um suco disso tudo, né? Era meio sem filtro, né? Uma parada meio crua, né? Meio jogada assim, direto. Não tinha muito tratamento, não. Parecia um diamante bruto tacado, assim, de qualquer jeito. A pessoa tinha que pegar aquilo ali, entender e assimilar. Era muito engraçado, cara. Olhando hoje em dia, era muito engraçado. E de certa forma fazia sucesso, né? Fazia muito. Inclusive, ó, tem aqui nessa mesma edição, tem um box aqui, Entendendo o bafafá, Mortal Kombat tornou-se famoso por sua brutalidade e causou o maior bate-boca nos Estados Unidos entre imprensa, pais e fabricantes de videogames. No dia que o kart, né, cartucho, saiu para Mega e Super Nintendo, imensas filas se formaram nas lojas. A violência e a paixão do público pelo game chamaram a atenção de todo mundo que não dava importância para videogames. Por outro lado, o jogo causou polêmica entre os próprios game maníacos. O cartucho para Super Nintendo pintou com gráficos quase perfeitos, mas omitiu o sangue. No game da Sega, o sangue só aparece com código, mas tem para todo mundo. Foi um bafafá, com todos discutindo qual versão era melhor. Então, quer dizer, a matéria sobre Mortal Kombat 2, ela já começa frisando isso, né? Então era um assunto que estava em evidência, a questão da violência e do tipo... vem aí! Tem até matéria de um cara pegando fogo, a foto bem grande assim, do cara pegando fogo de um filme, e me lembra que também tinha isso no próprio cenário do Mortal Kombat. Então, tipo, era violência pra todos os lados, né, cara? E a própria matéria finaliza aqui, se você for pegar ali, ó, o resultado final. Mortal Kombat foi o único jogo que entrou em pé de igualdade pra rivalizar com Street Fighter, né? Então, assim, meio que se justificou tudo isso, né? Criou-se todo um contexto ali de bafafá e bufufu e bififi, mas que, na verdade, isso fez com que o jogo, né, claro, tem os méritos dele, não é só uma violência gratuita, tem um enredo que é muito legal, tem os personagens que são carismáticos, tem a tecnologia de digitalização dos atores reais ali, então tem todo um contexto, né? Que eu acho que é a cereja do bolo, não, cara, essa questão de digitalização nossa é muito maneiro. Porque o pessoal fala de Pit Fighter, entre outras coisas, claro, o Pit Fighter é mais antigo e tal, foi talvez o precursor ali, né, da ideia ali de um combate ali com faca, né, aquela coisa de gangue e tal,
Mas o Mortal Kombat, obviamente, criou-se todo um pano de fundo ali que, como você falou, Ed, o primeiro é mais sério, uma coisa mais dramática ali, né? O segundo, claro, é uma evolução mais expandida ali, o Shao Kahn, outro mundo e tal. Ficou um pouquinho mais suavizado com os friendships, com os babelites, com outros tipos de ações ali pra poder suavizar, né? Porque eu acho que teve uma preocupação da desenvolvedora em tentar, digamos, suavizar um pouco o produto final, né? Ó, tá aqui a violência, se você quiser, mas tem aqui também aqui um friendship, tem aqui um bebete, né? Tem uma maneira de você aproveitar o jogo sem automaticamente trazer violência de uma maneira exagerada, né? Então, eu acredito que eles tentaram ali, dentro da proposta deles, fazer uma coisa mais equilibrada. E lembrando, né? Mortal Kombat 1 e o 2, qual que é o intervalo de lançamento de um pro outro? Acho que é menos de um ano, né? Então, assim, menos de um ano. É sinistro isso, cara. A gente imaginar hoje, né, que são jogos que demoram 5, 6 anos. Você pensar que nos anos 90 os caras conseguiam fazer continuações de jogos, né? Porque o Mortal Kombat 3 foi lançado no ano seguinte ainda, 95. Então, de ano em ano, você tinha versões muito atualizadas, com mais qualidade e, assim, tentando, né, achar o melhor possível ali pra poder agradar todos os públicos, né. Fazendo um paralelo com o Street Fighter, que eu queria, não sei nem se cabe aqui falar, mas acho que vai entrar bacana esse paralelo, sim. Eu acho que Mortal Kombat fez sucesso porque, além de, obviamente, ele tá rivalizando com o Street Fighter, então isso chama atenção, porque aí mesmo você não sendo um bom jogo, mas você sendo uma boa opção, você acaba aparecendo ali do lado. Mas ele justamente explorou tudo que Street Fighter não explora, né? Por exemplo, Street Fighter é um jogo que tem luta, mas não é violento, né? Em alguns momentos, alguns golpes assim de Mortal Kombat beiram a deslealdade, tá ligado? Tipo, dar um chute, continuar socando, sabe? Uma sessão de porrada. Street Fighter já não, por mais que até tivesse combo, né? Que o combo nada mais é do que uma sessão de porrada sem parar. Mas, assim, não beirava tanto essa agressividade, essa sabe? Eu não me sentia tão, como eu vou dizer pra vocês, eu não sentia tanta violência como em Mortal Kombat, assim, tanto nos golpes quanto na própria, a própria movimentação do sangue. Eu acho que é um que a mais até pra passar esse lance que a gente falou aí do clichêzão, do negócio mais trash, sabe? De parecer um filme dos anos 80, né? É, de parecer um filme dos anos 80. Mas eu acho que justamente Mortal Kombat se sobressaiu bem, justamente por conta disso, que ele era meio que o antagonista do Street Fighter. Ele era um jogo que ele era mais rápido, mais violento. Street Fighter eu já achava um jogo mais cadenciado, mas também mais limpo. Não era um jogo sombrio, né? Era um jogo ali da luta, né, dos bonzinhos. Aí tinha personagem legal, tinha personagem que não era tão legal, mas mesmo assim não era uma história tão pesada por trás, sabe? Então acho que é bem um jogo assim que ele veio figurar de maneira bem diferente, mas assim, puxando até certas nuances do Street Fighter, como por exemplo o Sub-Zero e o Scorpion, né? Meio que fazendo aí um paralelo entre Ryu e Ken, né? De cada lado. Então, fazendo meio que uma analogia assim, eles são meio que um antítese do outro. Bom ponto. Até porque se você for parar pra pensar no cenário da época, jogo de luta tinha. E pô, jogo de luta bom. Fatal Fury. Sem ser Street Fighter. A SNK tava lançando um atrás do outro. Ótimos, muito bons, mas ela vai começar a rivalizar mesmo, assim, de falar, ô, oh, não, gente, eu tô aqui, tá? Não são só vocês dois, não. Eu acredito que com The King of Fighters. Sim. Embora Fatal Fury tenha feito muito sucesso, embora Art of Fighting tenha feito muito sucesso, a ponto de bater de frente e dominar a roda de conversa é The King of Fighters. Porque até então, era Mortal Kombat versus Street Fighter. Depois é que começa a dar uma... A polarização, né, ela começa a se alterar ali e você tem essa guerra diferente. Finish him! Fatality. Eu não contei meu primeiro contato com Mortal 2 e eu agora tô na dúvida. Por que que acontece? O Rafa falou sobre revista. E eu acho que essa edição aí que eu falei, da Ação Games, eu lembro dele ser meu primeiro contato. Porque eu já até comentei aqui que eu ficava muito impressionado com quantas fotos eram ruins nessa época, mas ruim no sentido bom da coisa, sabe? Essa edição, as fotos são todas meio borradinhas, que você vê que o cara tirou direto a foto do fliperama. E eu acho isso lindo. Então é a lembrança que eu tenho. Mas eu lembro também do meu pai chegar em casa com um disquete da Livraria Cultura, que era uma versão shareware do Mortal Kombat 2 de DOS. Que eu lembro que só tinha disponível dois personagens. Se eu não me engano, era o Reptile e o Liu Kang. Eu acho que eram esses dois. Era tipo uma demo, tá ligado? Só pode jogar com eles dois. Tem vários cenários, mas é só um contra o outro. Que a versão completa você compra. E eu treinei bastante com o Liu Kang. A ponto de tipo, ó, eu sei jogar decentemente com ele.
Eu só não lembro a ordem do evento, mas tinha muito isso também na época, né? Jogo Shareware. Essa agora tu revelou a idade aí, de Shareware, Freeware, daqui a pouco tu vai falar de Winamp, Kazaa, Emule. Não, muito antes disso. O meu, ó, nesse período aí, foi a fase que eu lembro que meu pai chegou em casa com um kit multimídia. Olha lá, rapaz. Que isso. Na época o PC ainda era preto e branco, e aí eu tava na casa de uma tia, que ela tinha piscina, né, e tava um calor absurdo, Rio de Janeiro. E aí, eu tava de férias, meu pai fala assim, pô, você não vai pra casa, não? Eu falei, ah, não, pai, quero ficar aqui mais uma semaninha. Aí ele vem, sorrateiro, assim, no meu ladinho, se abaixa. Troquei o monitor. Agora é colorido. Aí, cara, foi 2 minutos. Tchau, tia! Tchau, até a próxima, até ano que vem! E eu indo embora com meu pai de carro. Imediatamente, eu fui embora pra casa, eu queria ver um monitor colorido. E tinha o disquete lá do Mortal Kombat 2 Shareware. Nessa época, Carlão, não tinha música no computador. O máximo que tinha era MIDI. E olha lá. E nem tinha internet. Cara, eu vou chutar que isso seja 94, 95. Eu posso estar meio equivocado, mas nessa época não tinha nada de internet, nem nada. O máximo era BBS. Eu não lembro se eu vi a revista primeiro ou se eu joguei o Shareware primeiro. Eu tô aqui na dúvida entre as duas lembranças. Eu quero perguntar pra vocês agora. Pergunta seríssima. Pergunte. Você jogou no teclado ou você jogou no controle? Olha, eu diria que nessa época ter um controle de computador era ainda mais emblemático, hein? Cara, eu tive um controle que conectava na porta serial. Eu acho que ele veio muito depois do Mortal Kombat Shareware. Porque eu lembro que nessa época, a gente ia muito no edifício Avenida Central, lá no Rio de Janeiro, no metrô da Carioca. E ele, antigamente, era lotado de lojas de computador. Lotado. Era um prédio que tinha, sei lá, 3 andares só de lojas de computador. E vendia muito essa coisa de joguinho de cat versão demo. Que é uma parada que não é pra ser vendida, mas vamos lá, né, gente? Ninguém aqui é inocente. Corel, Photoshop... Não, muito antes de Corel Photoshop, Carlão. Carlão, esse período era Windows 3.1. Nossa, eu peguei o 98 98ME, 95 98 98ME. Foi os três mais... É, então, era transição pro 95. Então, tipo, era joguinho pirata vendido em disquete. A gente comprava vários, assim. Já vinha... Alguns vinham até meio escritinha caneta, cara. A label. Então, tipo, eu acho que era no teclado, Rafa. Aí é coisa pra guerreiro mesmo, né? Pô, mas eu vou confessar uma parada aqui, cara. Ouvinte, por favor, não me considerem maluco da cabeça, mas eu jogo Street Fighter 6 no teclado. Nossa, é louco. Como assim? Aí parou. Aí, fecha a casinha aí, teclado? Acaba o podcast. Não, gente. Ó, o mundo vai provar que eu tô correto. Vocês já viram a Hitbox? Que é a nova moda dos jogos de arcade. Já tô ligado, aquele botãozinho embaixo pra anular ou pra cima, não é? Não, mas não necessariamente isso. Eu digo o formato do controle. Pô, cara, tem uns ali que são WSAD, igualzinho. Eu vou mandar a foto aqui. Os caras tão indo pra isso, o profissional tá usando teclado também. Caramba, eu tô por fora disso, eu preciso me antenar. Pera aí, não. Eu vou te mandar. Vocês agora ficarão surpresos com essa maravilha tecnológica. Vou mandar aqui pra vocês no grupo. E, Rafael, a gente vai mandar um Fred do Fluminense. O retrogame tem que acabar. Gente, o Campeonato Carioca tem que acabar. Acaba, Carioca. olha aí o grupinho do WhatsApp. Olha a fotinho que eu mandei. Olha o formatinho do direcional desse controle. Ah, malandro. Que é isso? Que aí, caralho. Já fizeram proposital já, pô. Aqui é o teclado. Exato. Aqui já é batom no colarinho, amigo. Isso aqui é... Alguém bebeu água no mesmo copo que Yade bebeu, ó. Mas tá na moda, cara. Eu tô falando, tá na moda. A galera tá trocando a alavanca, o manche, por teclinha. É que alguns vêm no formato de botão. Então é como se fosse uma linha de 4 botões que é cada direcional sim, ali, sim, beleza. Sim. Eu acho mais bonitinho. Mas tem uns aí que estão nessa linha do teclado. E eu olhei e falei, então eu não tô tão errado assim. O que eu vi, Aide, que eu achei genial, é o seguinte, um controle igual o clássico. Igual assim, 6 botões de um lado ou 8 botões de um lado, a alavanca do outro. Só que embaixo da alavanca tem um outro botão, como esse preto do controle que você mudou, extra. E aí, pra cima, na alavanca, não funciona. Pra você pular, você tem que apertar o botão, tá ligado? Então, você... Se você procurar por Hitbox, você vai ver que várias delas... Tem essas configurações assim, em que o direcional, ele não é exatamente uma cruz simétrica, sabe? E tem um botão que é separado já pra pulo mesmo e tudo mais. A galera tá começando não, a dar umas experimentadas com as paradas em formatos diferentes e tal. O pior não é você me falar uma sacripância dessa. É eu olhar o que você me mandou e eu ver que você tem razão. Porque realmente é da tá hora, ali, ó. Cara.
É da hora. Só que assim, né? Uma coisa é o cara chegar com essa hitbox bonita, né? Lá na Evo, do Japão, com aquele controle lindo, com aquela... acabamento metálico. Outra coisa é chegar o Wade com o teclado da Logitech, né, mano? Todo zoado aqui, velho. Logitech, não tô falando mal do seu teclado. O meu é velho. Se quiser mandar um novo pra mim, eu aceito. E eu lá, né? Jogando Street Fighter 6. Aí tá lá o cara olhando. Caraca, ele joga bem de Ryu. Deve estar com controle da hora. E tô eu aqui, mano, espancando o teclado que nem um doidão, assim, batendo com a testa, com a bochecha, saindo golpe e tal. E eu acho que nessa época era assim também, cara. Achei interessante. Eu achei espantoso. Eu vou converter vocês pro controlinho Hitbox. Jogo Velho Podcast. Olha só que interessante. É por isso que eu gosto de vocês e eu gosto de jogo de luta. A gente tá com 40 minutos de gravação e a gente não chegou ainda nem na parte da história. É bom demais, né, a gente falar de jogo de luta. Porque a gente falou do primeiro contato, falamos dos personagens, vocês já até introduziram um pouco da questão do carisma e tudo mais. Só que este jogo, gente, ele tem uma história. Porque o primeiro torneio, né, o primeiro Mortal Kombat, ele teve um vencedor e não foi pro lado dos vilãozão lá, né? Shang Tsung foi derrotado. E, em tese, a gente descobre que ele não é um chefão de tudo, né? Ele é só um capanga. O que eu já acho muito chocante, porque eu achava o Shang Tsung no primeiro jogo uma figura muito respeitável. Você vai lutar dentro de um templo, ele tá sentado num trono, ele te aplaude, assim. Então você olha, caraca, ele é ferradão mesmo, né? O brabo. Exato, e depois você descobre, não, ele é só... Ele é como se fosse o gerente. E de repente tem o dono da loja, sabe? Que é o cara de verdade, que é o Shao Kahn. E aí, o Shao Kahn... Ele tá ali, tipo, meio olhando pro Shang Tsung e fala, cara, você falhou, então você merece a morte. Mas o Shao Kahn fala assim, não, mas eu tive um plano aqui, ó. A gente pode fazer o seguinte, o próximo torneio a gente faz aqui no nosso mundo, né, que é o Outworld. E aí, tipo, é o teu reino, Shao Kahn. Então você vai estar em vantagem contra eles. E aí, tipo, o pessoal pensa, mas por que que a gente vai lutar no terreno deles? Que vantagem a gente tem? E aí o Shang Tsung fala, não, a gente promete pra eles que se eles vencessem, o Outworld desiste pra sempre da Terra. Então, tipo, é meio que um tudo ou nada. Vai ser aqui na nossa casa, mas se eles ganharem, a gente deixa eles em paz pra sempre. E, obviamente, depois a gente descobre que isso era uma mentira, porque o Shao Kahn já tava com o plano da invasão na Terra, né, pra pegar a Sindel de volta e tudo mais, que é a trama do Mortal Kombat 3. Então, todos os personagens que a gente viu no primeiro Mortal Kombat, com algumas, pouquíssimas exceções, estão de volta. Só que eles estão de volta com mais golpe, com mais fatality, com tudo... melhorado, assim, todos os aspectos. E quem não voltou do primeiro jogo, se eu não me engano, eu acho que é só o Goro, né? Porque, tipo, mesmo que você não esteja de forma jogável, tá ali de alguma forma perdido num cenário, né? Justo, como aparece até a Sônia, né? Acho que é a Sônia e o Kenno, não é isso? Preso lá no fundo, amarrado no... Exato. É isso mesmo. Conta pra mim aí quem é o elenco de Mortal Kombat 2. Vamos lá. Puxa da memória, hein, gente? Quero ver quem Puxa lembra o elenco. Puxa da memória. É, Liu Kang. Tem uma imagem na nossa pauta lá no topo. Tá facinho, gente. Eu botei a cola lá. Não é, mas eu vou puxar sem roubo. Eu vou ver se eu consigo... Ah, o Raiden. Já vou começar pelo Raiden. Né, nosso favorito. Aí tem Sub-Zero. Tem... Scorpion. Scorpion. Tem o Reptile. Reptile, não é? Reptile, claro. Reptile, e ele não tem mais os golpes misturados do Scorpion e do Sub-Zero. Verdade. Agora ele tem golpes próprios. Tem identidade agora. Tem um RG próprio. Agora só que diferença. E ele é apelão, hein, cara? Pô, demais. De passagem, ele é extremamente demais. Apelão. Aquela bolinha dele lenta que levanta o personagem e você pode meter uma voadora, aquilo é desgraçado. E ele, tipo, dá uma... se você só jogar a bolinha, ele, tipo, dá um mortal assim pra trás, né? Pá, ficar sentado. É, exato. Ele é horroroso, né? Aí tem as meninas. Não, e a magia dele é rápida. Tem outro lance, né? Que ele cospe o ácido e é uma magia rápida. Cara, ele é um dos melhores personagens do jogo. Isso que eu ia falar, eu acho ele mais rápido que o Scorpion e que o Sub-Zero, cara. Eu acho que a movimentação é igual. Será que é o golpe mesmo que é roubado? É, ele é bem roubado. Assim, num geral, gente, todos os personagens são roubados. É que assim, quando a gente tá controlando, eles são roubados no nível 1. Quando é a máquina que tá controlando, ela é roubada no nível 50, né? Porque, cara, esse jogo não tem contagem de combo. Mas a máquina dá umas ali que você fica abismado, né, cara? É, isso...
Fora o secreto, né? Mas, ó, temos o Van Damme, né? O mais conhecido como o Johnny Cage, né? Que agora tá de calça. Ele sentiu frio e botou uma calça. Uma calça. As meninas lá, Milena e Kitana, não é isso? Milena e Kitana. Exato. Ah, pelonas demais também. Nossa, a Milena, cara. A Milena com aquela magia no ar é sensacional. A Kitana era especial certo, né, cara? Acho que era 4 bloqueios de média distância, não é isso? Rapaz. Aí você quer exigir um pouco mais de mim. Mas eu sou bonzinho e eu botei a lista de golpes na pauta, gente. É isso. Acho que era bloqueio, bloqueio, chute alto, um negócio assim. Aí você ouviu. Sabe qual é a vergonha? A vergonha da casa? A vergonha da profissão? Que o Jogo Velho lançou uma revista com metade Street Fighter 2 e metade Mortal Kombat 2. Eu lembro, acho que foi a única revista dual layer que você fez, né, de dois lados. Eu tenho muita vontade de fazer isso de novo. Só que o mestre aqui, o gênio, ele veio gravar e nem tem uma comigo aqui pra consultar, mas lá tem a lista de golpes completa. É, a minha só tá que, guardada. Infelizmente, essa é antiga. Ela tá esgotada. Essa aí esgotou. Foi a primeira edição da Jogo ela Velho. Esgotou? Essa e a de Chrono Trigger esgotaram juntas. Eu vi boatos que a Ed vai fazer mais uma sobre Castlevania Symphony of the Night, só pra ele fazer de um lado o castelo normal, do outro o castelo de cabeça pra baixo, hein? Pô, se eu tivesse tido essa ideia na época, eu teria feito, cara. E é um dos meus jogos favoritos da vida, eu assim, também. Cara. Putz. Vamos lá, voltando aqui pro elenco, ó. Kung Lao, que é um estreante. A gente podia tratar assim, né? Estreantes e veteranos, né? Porque, ó, de estreante você tem o Kung Lao, que é um cara que também aparecia muito nas propagandas da época. O Jax. De braço de ferro. Exato. Não, o braço de ferro é no 3. No 2 ele ainda é bracinho normal. É, pode crer. Mas é apelão também. Baraka. Pô, Baraka, gente. O bicho mais feio de toda a franquia Mortal Kombat, com aquela garra metálica grandalhona assim, apeladíssimo também. Liu Kang tá de volta. E o Liu Kang agora tem aquela vozinha de peru de Natal. Cada vez mais intensificada, né? Com aquele golpe que você fez. Faz de novo, Carlão, pra gente ouvir a sonoplastia do golpe da bicicleta aí. Que coisa horrorosa! Olha só que desgraça! Horrível. Mas é isso. O que mais? Sub-Zero, Scorpion, vocês já falaram. E aí, gente, a gente tá chegando... Ah, o Shang Tsung. E o Shang Tsung, ele achou que seria da hora, assim, tipo... Antes ele usava um manto azul respeitável de velhinho vilão. Agora não, ele tá com calor, né? Ele botou uma calça pescando ali com uma meia alta e meteu só um... Uma espécie, tipo um suspensório e tá de peitinho de fora. É, mostrar o peitoral. Ele tá com a roupinha tipo Fly da Xuxa. Né? E um chapéuzinho. Meteu um chapéuzinho, cara. Ele achou que seria da hora. Tipo, ah, excelente ideia, vou meter aqui um chapéuzinho. Agora eu sou muito ameaçador com esse chapéu aqui. E tem o Deus Trovão, né? O Raiden. Né? Que esse... O brabo. Exato. O brabo. O Raiden foi o primeiro que o Carlão falou. E eu gostei porque antes ele era só um cara de branco. Ele era como se fosse um Kano de chapéu. Agora não, ele tem tipo aquela mantinha azul por cima, né? Ou vermelha, se for o personagem 2. Que eu acho que ele ficou com mais personalidade, o visual ficou mais maneiro. Verdade. Mais imponente, né? Exato. E aí, a gente chega na parte dos chefes. E, cara, Kintaro, esse bicho, ele é assustador de verdade. Eu já achava o Goro maneiro. Mas o Kintaro é muito mais, porque ele tem os 4 braços. E ele ainda tem aquelas costas dele, aquelas marcas como se ele fosse um tigre. Tipo, ele já não era apelão o suficiente ele ter 4 braços. Ele ainda parece um tigre e, tipo, é extremamente forte. E é muito difícil de derrotar. Os chefes desse jogo são absurdos, né? São. São. E o Shao Kahn também não dá moleza, não, cara. Isso que eu ia falar agora. Shao Kahn é tão ladrão quanto. Muito ladrão, cara. O 3, eu ainda acho que eu consigo zerar mais tranquilo do que o 2. O 2 eu tenho sempre muita dificuldade pra zerar. É, o 3 eu diria que o Motaro, ele dá mais briga do que o Shao Kahn. Pelo menos na minha visão também, eu concordo. É, né? Porque o Motaro, eu fico sempre naquele esqueminha assim de dar voadora meio pra trás. Então, ele pula pra cima de você, ele toma a voadora. E se ele fizer outra coisa, você tá meio que num pulo pra trás, abre uma distância. Então, tipo, é meio seguro. O Kintaro e o Shao Kahn no Mortal 2 não tem muito padrão pra você ficar fazendo, tipo, um esquema assim. Às vezes o Shao Kahn fala uma maluquice, mas ele, no momento que ele te acertar um golpe, ele vai acertar 5. E aí acabou a luta, é muito apelado. Sem dúvida. Verdade. Fora, né? Você ainda vai mencionar os secretos também. Eles são. Você a desafiar eles e conseguir vencer eles, Noob Saibot, Uma Smoke e Jade. Desafiar já é um problema e vencer eles
é um desafio talvez até pior do que o próprio Shao Kahn, viu? Pelo menos... Até porque, né, eles usaram alguma coisa ali. Eles são extremamente rápidos. É impossível você conseguir acompanhar o ritmo da Jade, por exemplo, que é uma Kitana turbinada, né? E fora que não acerta magia nela, né? Ela consegue escapar dos projéteis, né? Então você não, você acaba ficando limitado na sua ação ali. Pra você vencer ela, né, tem que ser realmente na luta corporal, vamos dizer assim, né? Na porrada e na voadora. Então, a gente comentou sobre essa coisa de Mortal Kombat sempre dar uma provocada pra colocar, tipo, ó, gente, tem segredo nesse jogo, né? No primeiro, ele já brincava muito com isso, que era aquele lance da lua, ah, passa a bruxa na frente da lua e tudo mais, é uma coisa assim meio curiosa. Mas nesse segundo, até nos cenários, você lembra do cenário da floresta lá? E de repente, do nada, era Living Forest, né? Tem umas árvores que tem uns olhos e bocas, e eu acho sensacional. Essa é uma parte boa de comentar, que a direção de arte pros cenários desse jogo, embora não seja tão séria quanto o primeiro, né? Ela se dá essas liberdades assim de ser um pouquinho mais caricata, mas ainda é muito maneira. Todos os cenários são bons. E nessa floresta, de repente, do nada, assim, aparece um ninjazinho, assim, ele olha para um lado da árvore, ou então aparece a Jade, né, que é uma ninja, ela olha pelo outro lado, você fica assim, ué, você tá tentando se concentrar no seu inimigo, e você fala, ué, que raio é aquilo ali que apareceu? E aí, depois, a revista vem e faz todo aquele alarde, né, não, tem personagens secretos para você enfrentar, e você fica, caraca, esse jogo é o melhor do mundo, meu Deus! Exatamente, e a interação, eu gostava daqueles cenários animados, tá ligado? Tava, tipo, jogava ele de cima da ponte. Sim. Aí você interava com os personagens. Tem um nome, eu esqueço. Mas... Stage Fatality. Stage Fatality, exato. A gente falou do lance de parecer filme dos anos 80, e tem uma parada que é muito chavão filme dos anos 80, que é o cara cair no ácido, né? Vários filmes acabam assim, e aí de repente chega no Mortal Kombat e tem um cenário que é só isso, você derruba o cara na piscina de ácido. Muito Exterminador do Futuro. Pode crer. E o interessante é que nessa piscina do ácido, o movimento pra você desferir esse Fatality, ele é o mesmo pra todos os personagens, né? Não é diferentemente do Peach 2, né? E daquele cenário que você empala o cidadão no teto ali, né? Que você tinha um movimento... Cada um tem o seu movimento, né? Cada personagem tem o seu movimento. O do ácido, não. Você tem que segurar, se eu não me engano, o chute fraco, o soco fraco. Você segura os dois botões, aí você vai até o personagem e desfere o gancho. E é muito maneiro, né? Porque o personagem cai no ácido e, de repente, volta só a caveirinha, assim, indo embora. E você fica, caraca, isso é muito radical. Finish him! Fatality. Tem mais dois, né, Stage Fatalities. Um é a ponte, o The Pit 2, né, que eu falei que tem aquele lance que o personagem cai meio... Você vê ele caindo, e é muito maneiro, porque ele cai de um precipício. E o outro que o Rafa falou dos espinhos é a Combat Tomb, que você dá um ganchão, né, cada personagem tem um comando, prende e ele no crava teto. Nos espinhos do teto. Esse eu acho o mais bobo, cara. É o mais simples, né? Exato. Embora eu goste do cenário, que passa tipo uns pterodáctilos no fundo. Então, tipo, você percebe que você não tá realmente na Terra. Exato. Né? E pra mim, a primeira vez que eu joguei ali, eu me lembro que, tipo, meio que eu me perdendo, né, porque eu tava no começo do jogo ainda, mas... na minha cabeça, pra mim já era o final do jogo. Se você for olhar, parece uma arena mesmo, final, sabe? Tem um yin yang. E aí, cara, sensacional. Eu achava que ele já era o final do game, já. O que eu acho legal é que quando você vai enfrentar os personagens secretos, né? A gente comentou por cima, mas tem formas de enfrentar eles, né? Rafa, como é que a gente faz pra enfrentar Noob Saibot, que tem esse nome maluco aí, né? Que é a inversão de Ed Boon. O Boon, né, vira Noob. E Saibot, que é de Tobias. Mas como que a gente enfrenta esses caras jogando Mortal Kombat 2? Então, pra você enfrentar o Noob Saibot, você precisa vencer 50 lutas consecutivas no modo 2 players, né? Então você precisa ter 50 vitórias pra você ser desafiado pelo Noob. Na versão de Mega Drive, que é a versão caseira, tem a exceção de você só precisar de 25 vitórias. Conseguiu 25 vitórias, o Noob Saibot será o seu desafiante. E o Noob Saibot, ele é como se fosse um Scorpion de sombra, né? Mais rápido, né? Bem mais rápido, bem mais rápido. Bichinho é sacana ali, né? Bem mais rápido e assim... eu diria pra você, acho que cada um tem uma referência, né? Mas eu acho os três bem mais difíceis, talvez a exceção do Smoke, mas a Jade e o Noob são bem mais casca-grossas do que o próprio Shao Kahn e o Kintaro. Eu não sei a impressão de vocês, mas pra mim os dois
por ser roubados literalmente muito rápido, né, pra te arremessar e te pega e te puxa, você realmente fica totalmente à mercê deles ali, né? Você só ganha se eles derem um boizinho pra você ali. Eu vou te falar que a Jade realmente apela. Agora, o Smoke e o Reptile são assim, pra irritar. Se tiver num dia ruim, você desliga o console, porque os bichos são ladrões. Mas ladrões mesmo. Pô, eu vou ser muito sincero que Mortal Kombat não é muito a minha praia, assim, eu não sou, não me considero um bom jogador. Tanto no 2 quanto no 3, cara, eu zero, mas eu acho que eu não consigo zerar com uma ficha só. Então, Wade, aí é que tá. Aí era até uma brecha que eu gosto de falar. Por que que eu até brinco falando, inclusive até foi uma brincadeira que a gente faz, que o próprio desenvolvedor, né, ele disse que a versão que ele mais gosta é a do Mega Drive, a versão de console caseiro que ele mais gosta é a do Mega Drive. E eu falo aqui pra você que seria inviável, impossível eu conseguir jogar Mortal Kombat se não fosse o Super Nintendo, se não fosse a versão do Super Nintendo. Porque pra mim não tem condições, eu não consigo jogar nenhum jogo de luta cuja defesa seja um botão. Pra mim, defender é colocar pra trás. Pra mim, defender é sempre colocar pra trás. E por que que você gosta de jogar no Super Nintendo? Porque, na época, o único console caseiro que tinha um botão de ombro em cima era o de Super Nintendo. Então ficava soco alto, soco baixo, chute alto, chute baixo, e em cima, botão de ombro pra defender. Era o que eu fazia. Se não fosse assim, eu não conseguia. Porque era assim, era uma quebra de paradigma pra mim. Você tá num jogo de luta e tem que apertar um botão do meio do controle pra bloquear. Por isso que até hoje eu falo, a galera fica meio puxando o meu pé, que eu falo, eu prefiro a versão de Super Nintendo do que a do Mega Drive, principalmente a do Mortal Kombat 2, que é o que eu mais gosto, por conta disso. É que além desse lance aí do controle, cara, Mortal Kombat é, por si só, um jogo difícil, né? Os personagens, o grau de dificuldade dele, ele parece assim, a primeira luta, o personagem, ele quase não reage. Então, tipo, você vai lá e faz o que você quiser, às vezes ele defende, às vezes ele dá um soquinho, só pra falar que tem alguém ali, né? Aí o segundo já começa a apresentar algum desafio, mas ainda é tranquilo, mas da terceira luta em diante, cara, tem alguns momentos que você chega a pular, e quando você tá no começo do salto, a máquina já te deu uma voadora. Então você fica... O tempo de resposta, você olha assim e fala, cara, não, isso aí não é honesto, não. Peraí, gente, não tá dando. Claro, né, que assim, por exemplo, pro Alan Speed, que é um cara que, pô, manja muito de Mortal Kombat, ele já sabe como a máquina vai reagir e aí ele consegue ter uma contra-ofensiva ali. Mas pro Wade, que joga de vez em quando, sente saudade, ah, eu vou jogar um Mortal Kombat. Cara, eu sempre fico meio frustrado assim, tipo, ok, outra ficha. Aí a máquina dá uma aliviada, aí eu tento de novo, ganho uma, perco uma, e vou assim até o final, cara. Eu sou bem ruinzinho em Mortal Kombat. Não, é, e o bom e o ruim, né, do Mortal Kombat é que ele é um jogo bem previsível mesmo, né? Você que é ruinzinho, não. Ele é um jogo bem previsível. Por exemplo, você é igual o Honda. Pô, quem é bobão de querer sair no braço com o Honda? Você vai apanhar muito, pô, não tem como. O cara te bota no canto, bate, começa a dar soco fraco, pina tua defesa, vai lá, dá um combinho, você toma uma porrada até dizer chega. Quem vai querer sair na mão com o Zangief? Não tem como. Quem vai pular pra cima do Sagat? Ou seja, os personagens em Street Fighter... Você tem um padrão, né? Tem um padrão. Mortal Kombat não, meu amigo. Mortal Kombat você apanha pra Milena, você apanha pra Kitana. Ah, mas não, o Jax é um dos primeiros e ele é mais fraco. Meu amigo, bem jogado, você não encosta no cara. Então, quer dizer, é um jogo que ele realmente... Eu acho que ele é um jogo que ele nivela... Ele meio que nivela os personagens em si, mas ele é um jogo que ele prima pela rapidez e pela eficiência com qual você faz os golpes. Já Street Fighter, ele já te faz prestar mais atenção em comportamento, evitar pular, posicionamento. Então, assim, Mortal Kombat acaba sem querer, ou até querendo, obviamente, né? Não sei se o intuito era esse, mas ele se torna um jogo muito mais punitivo. Então, não é recomendado para amadores. Pode crer, cara. Pode crer. Não, e é bom você falar isso porque acaba que, por exemplo, no Mortal 1, tanto ele não tem essa questão do padrão de cada personagem que você acaba tendo meio que uma fórmula, né? Pulinho pra trás, pulinho pra frente com voadora. Pulinho pra trás, pulinho pra frente com voadora. Funciona sempre? Não, mas te ajuda. E no 2 você acaba sendo indo meio que por esse caminho, né? Também. Mortal Kombat 2 é um jogo bem difícil, cara. É, e no 3 que foi dar uma melhoradinha com os combos pra dar uma diversidade maior de movimentos, é, né? Verdade. Aí, assim, aí a gente não vai entrar no mérito do 3 do Ultimate, porque tem o Noob Saibot, que é bem apelão, né? Que aí talvez a CPU tenha mais dificuldades pra ganhar do jogador bem dominado, o Noob, né? Mas o Mortal 2 não tinha isso, né? Um personagem ali que você, digamos, pudesse rivalizar, né? Então, eu concordo com você. Mesmo você colocando no Very Easy ali, tinha dificuldade, sim. E é por isso que tem créditos limitados, né? Eu sempre joguei Mortal Kombat já contando com 5 créditos. Eu acho que é o único jogo de luta, de verdade, que eu não... Por exemplo, Street Fighter, se eu perco,
eu não pego continue. The King of Fighters, nem pensar. Fatal Fury, igualmente. O Mortal Kombat, pensando agora, é o único jogo de luta que eu considero o continue, né? De usar mais um crédito ali e dar continuidade. Porque é o que você falou, Ed. É um jogo que ele te desafia, mas ele também é ladrão, né? Assim, ele é sacana. Então, ele é muito sacana. A Capcom e Street Fighter, se você coloca no nível 8, uma coisa que acontece bastante lá, claro, dificuldade, o golpe do personagem tira mais sangue do que o seu. Então, assim, é uma forma de sacanagem que a Capcom colocou ali, né? De tirar mais sangue ainda e você, pô, ó, o seu boneco vai tirar metade do meu, né? Mas, assim, ainda dá pra jogar. Se você treinar ali, é como o Carlão falou, você não vai sair pulando no Honda, no Zangief, ali, no Sagat. Agora, o Mortal Kombat, não. O Mortal Kombat, ele é um agarrão que te pega ali, sem você estar esperando, né? Você pulou, já tem um contra-ataque ali te esperando. Então, a não ser que você conheça muito bem o jogo, e aí é só o Speed, como você falou, que é um cara conhecedor, um estudioso, a ampla maioria dos jogadores não tinha esse tipo de relação com o jogo, né? Era uma coisa mais intuitiva, né? Soltar o gelinho do Sub-Zero, soltar o arpão do Scorpion. Só o fato de você soltar o golpe ali já era a alegria da molecada, né? Agora, você soltar um gelo de qualquer jeito, a CPU pula e, ó, né? Pancada, né? Exato, né? Porque tem aquele delay do golpe, né? É. Pode crer. Jogo extremamente punitivo. Ele espera uma brecha. É um jogo que, geralmente, o que acontece? O cara, no jogo de luta, ele procura um momento pra te bater. Mortal Kombat, geralmente, os caras esperam um momento pra te atacar. Ou seja, quando você erra, né? Mortal Kombat é um jogo que você joga muito na falha de quem tá jogando. O cara falhou, você vai lá e quebra ele. Não, e não, eu acho que não só isso também. Eu melhorei um pouco em Mortal Kombat quando eu me desprendi dos ataques especiais. Então eu botava o Sub-Zero e eu ficava muito naquela de vou congelar e vou dar um gancho, vou congelar. Quando eu comecei a tentar dominar melhor, não, eu vou tentar adotar um padrão em que eu use melhor a rasteira, o gancho, o soco médio. Então eu virei mais porradeiro e menos dependente da magia, que é uma coisa que vem muito do Street Fighter, né? O Hadouken, ele é uma estratégia. No Mortal Kombat, eu não sei se a magia é uma estratégia. A magia é só uma ferramenta, mas você tem que ser muito bom no domínio da porradaria em si. No domínio do cenário. O zoning, né, que fala hoje em dia, né? De você ter o domínio de botar o teu adversário no canto, de dar pouca opção pra ele, é mais nessa pegada. Sim, sim, é verdade. Assim, e quanto mais você consegue dominar o Sub-Zero, tem um slide, né? Que você consegue dar aquela rasteira deslizante. Então você consegue escapar, dependendo da situação, de um canto ali. Então, não é só o gelo, né? O gelo, tem o gelo no chão, que você faz o cara dançar. Então, o cara que enfrenta a CPU, ele tem um tipo de comportamento. Se ele vai enfrentar um oponente real ali, né, num contra, você pode perceber que a luta vai ser de uma outra forma, né? Porque você encarando alguém como você, então você não vai se preocupar tanto com as, entre aspas, sacanagens da CPU, porque é um cara igual a você. Então ele vai soltar gelo, vai ser uma luta mais, digamos, mais bonita, na minha avaliação. Mais plástica, né? Mais plástica. Então um cara solta o gelo, aí o outro pula, aquela coisa. Contra a CPU, não. Ali você tem que ser estilo xadrez. Você tem que ser um cara estratégico, né? Você olha... Bom, né? Ponto. Com Street Fighter tem muito isso também. Se você for jogar no nível 8, por exemplo. Mesmo comigo, quando eu pego pra jogar o Alpha 1, o Alpha 2, cara, é ali. Você querer jogar igual circo, né? Soltando espetáculo e magia pra todo lado. Você não vai passar do primeiro. Então você tem que ser aquele cara mais estrategista ali. Eu acho que contra a CPU do Mortal Kombat, isso é elevado à décima potência, né? Você tem que ter uma estratégia bem definida. E é por isso que quando eu perco, eu não fico tão frustrado, né? Então eu coloco lá de novo. Ah, continue. Então vamos de novo aqui, ó. Mais um crédito aqui, sem nenhum peso na consciência. Sabe por que eu não fico frustrado? Porque eu sei que eu sou um jogador ruim. Então eu já parto desse pressuposto aí, tipo, eu não tenho nenhuma esperança de que eu vou zerar esse treco com uma ficha só. Se acontecer, ganhei o dia. Se não acontecer, eu já sabia que se acontecer, já tá de boa. Então, a gente falou sobre o Noob Saibot, né, que é 50 vitórias no fliperama no modo 2 player, mas tem mais dois personagens habilitáveis. E a próxima é a Ninja Jade, que você mencionou, que ela fica ali à espreita na floresta, ali, né, só olhando ali, aquela coisa toda. Pra você enfrentar ela, e ela é poderosa, hein, você precisa, na luta anterior à interrogaçãozinha bonitinha que tem na torre ali, você precisa enfrentar o seu personagem ali, enfrentar o desafio e vencer ao menos um round usando só chute baixo. Ou seja, você precisa vencer a luta, porém, um dos rounds precisa ser só impreterivelmente com o chute baixo. Se você conseguir isso,
a Jade te desafiará e você saberá o que é o pesadelo da Terra, meu caro Wade, meu caro Carlão. Porque a Jade, ela não amolece pra ninguém. Ela não aceita projéteis. Ou seja, se você vier com o gelinho do Sub-Zero lá, passa por ela como se não fosse nada. Se você vier com o arpãozinho do Scorpion, passa por ela como se não fosse nada. Ou seja, pra ganhar da mocinha, você tem que ir numa luta corporal. Então, a Jade... é esse tipo de desafio. Tem o Smoke. O Smoke, você precisa também estar no cenário... Me corrija aí, Ed Carlão, se o Smoke é antes do interrogação também, né? É, se eu não me engano, é na fase portal. É naquela fase que tem um portalzinho e você, quando você dá o gancho, aí vai aparecer o Dan Forden, né? Com aquele toasty! Toasty! Aí você põe pra baixo, start... E vem o Smoke. E é isso de personagem secreto, né? Aliás, a gente falou do Dan Forden ali, do Toast, né? E, cara, esse jogo, ele é cheio de gracinha, né, cara? Porque é engraçado, né? Quando você dá um combo no cara, em algum jogo de luta, né? Quando você dá aquela sacaneada. Ou como hoje em dia o pessoal faz o T-Bag, né? Que é você ir lá e ficar se agachando na cara do personagem. Sempre teve esse tom provocativo. Street Fighter adora fazer isso, The King of Fighters também. Tem lá, aperta o start, ele faz uma gracinha, chama pra porrada. No Mortal Kombat, a zoeira era quando você dava um gancho. Porque até o próprio jogo, depois ele colocou uns áudios, né? Que você dá um gancho e ele fala, Outstanding. Outstanding. Super. Super. Que é tipo, você tomou um porradão muito feio. E no Mortal Kombat 2, quando você toma um gancho, aparece lá a carinha do Dan Forden, né? Que era um cara da equipe do jogo, e ele fala, Toasty, uau, Toasty! E aí você vai, é com isso que você habilita pra enfrentar o Smoke. Só que esse jogo não tem só isso, né? Ele tem, por exemplo, a gente tava falando de personagem secreto, de como que habilita, de personagem que aparece na floresta escondida atrás da árvore. E tem outras maluquices. Por exemplo, lá na ponte a gente falou do cara pegando fogo no fundo, que dizem, né, que aquele ali seria o Blaze. Que é o chefão de fogo que ia aparecer só lá no Mortal Kombat Armageddon 350 mil anos depois. Tem um bug que quando você tá jogando contra a Kitana e ela do nada fica com a roupa vermelha e o pessoal apelidou na época que era Scarlet. E acabou que a Scarlet de fato virou um personagem, né? Eu acho interessante como Mortal Kombat se aproveita desses pequenos mitos, né, que surgem ali e ele incorpora isso na história de alguma forma, né? É, o Ermac é um, né? O Ermac, exato. Então tem sempre essas piadinhas, essas gracinhas e no jogo, tanto nas versões caseiras, né, quanto no fliperama, sempre tinha alguma coisa, até nos golpes. Eu tava tentando lembrar agora, vocês lembram que tinha um golpe chamado Fergalit? Lembro. Lembro muito. Era, eu acho que era só no Mega Drive, cara. Era uma finalização diferente que tinha. Era no Mega Drive porque era da Probe, né? A Probe Software, né? É, tinha lá um cidadão lá com este nome, né? O sobrenome... Não lembro o sobrenome dele, mas o Fergalit... Acho que era Ferguson, né? O sobrenome. E aí pegava isso. E aí pegava o Fergalit. Tinha outra parada que era um Fatality que a gente só descobriu muito tempo depois, que era eu acho que é o terceiro Fatality do Shang Tsung, que ele pode virar o Kintaro, porque ele se transforma em todos os personagens, né? Mas não nos chefes. Só que no caso dele, se você conseguir, se eu não me engano, é o soco baixo, você tem que segurar por 30 segundos. Então, tipo, você basicamente luta segurando o botão. Exatamente, é isso mesmo. Pra quando você acaba, quando você derrota, parece o finish him, você só solta e ele vira o Kintaro e ele corta o personagem, o adversário, ao meio. Tinha um Fatality secreto, assim como no primeiro você também tinha aquele lance de arrancar três cabeças, né, com o Johnny Cage. Tem um outro Fatality também que era secreto com o Raiden, que eu lembro que ele pegava o cara assim e eletrocutava até o cara explodir. Também era um Fatality que não aparecia na lista. Tem sempre essas gracinhas no meio, né? Ed, se me permite, aproveitando o gancho aí, a gente adora aproveitar gancho na outra encarnação, a gente era pirata, né? Gancho, né? Gancho, Mortal Kombat, arra. Mas é isso, get over here! Get over here! Vou fazer uma pergunta para vocês. Qual o Fatality que vocês mais gostam? Pô, eu adoro o Fatality do Sub-Zero, que ele faz a bola de gelo. Ah, não, mais. Outro. O Gelo Eterno. Meu Fatality favorito é o Gelo Eterno, que é um Fatality em duas partes. Você tem que fazer lá dois pra frente, um pra baixo, chute alto, você congela o cara, e aí depois você vai lá e faz a segunda sequência, que é frente, baixo, dois pra frente, soco alto. Ele quebra o gelo. Pô, eu adoro esse Fatality. Pô, esse é legal, porque é duas partes, né? O meu preferido é o do Raiden, que você tem que ficar pressionando os botões ali pra poder dar aquela eletrocutada. Ficar igual louco ali, apertando. É o cara explodir. Exatamente. O que eu mais gosto é esse, e o meu segundo, vai, o outro que eu gosto muito também é o do Scorpion, que ele tira...
a máscara e cospe fogo no cara. É, pode crescer da hora. Tem, eu achei, eu jurava que vocês iam falar do dragão do Liu Kang. Não, também. É com o Liu Kang, né? O Liu Kang, eu acho ele muito... ele é normal. Dentro de Mortal Kombat, ele é normal. Aí não tem graça. A graça do Mortal Kombat é justamente essa doideira de violência mesmo. E ele é justamente um personagem que tem muito mais a cara de Street Fighter. É, mais nobre, mais honesto, mas não, só vou vencê-los no... habilidade. Ah, os caras pegam o que tiver mesmo. Tiver que tacar a mãe, nego, taca duas. Não, vai a minha, tu, então. Então, mas é porque no Mortal 1, o fatality dele, de fato, era o mais bobalhão. Eu achava que, pô, enquanto tá lá, um arranca o coração, o outro arranca a cabeça com um soco. Aí vem o Liu Kang e, pô, faz uma cambalhotinha, cara. Pô, aquela cambalhotinha não é maneira, cara. E aí, chegar no 2, eu falei, pô, beleza, né? Sangue puro. Agora ele vai fazer uma parada um pouquinho melhor. Não, cambalhotinha de novo. Eu falo, ah, cara... Mas aí botaram o dragão, e pô, o dragão é maneiro. Come o cara metade do corpo do adversário, pô. Fiquei interessado, falei, pô, legal, bacana. Mas de fato, eu concordo que ele é meio bom moço demais, né? Pode crer. Ele é um personagem que tem mais a cara, como a gente fez brincando aquela analogia, né? Ele tem muito mais a cara do Street Fighter, né? Do que do próprio Mortal Kombat. Então, vocês não acham que eles tentam forçar nesse começo da série um protagonismo pro Liu Kang? Sim. E agora de novo, né? Voltamos a isso, né? Com certeza, né? Com certeza, assim... É o representante da Terra mais forte, né? Ou sei lá, o mais preparado, né? Pelo menos o... É, ele é o vencedor dos torneios, inclusive, né? É. É, ele venceu o primeiro torneio, né? É, ele vence o primeiro e ele vence o segundo também. Eu acho que, assim, o problema é que, assim... Qual foi o erro dos caras? Não é que o Liu Kang seja um personagem fraco. É que, justamente, eu falei... Eu acho que o público teve essa mesma visão que eu tive... Mortal Kombat é um jogo mais, né, isso na época, tá? Mortal Kombat é um jogo mais violento. Então, quem joga aquilo ali é o cara que gosta de ver, como diria a poeta contemporânea Jojo Todinho, o pau torando. É quem gosta de ver o, né, madeirada. E o que que acontece? O cara não vai achar como personagem principal um personagem normal, Liu Kang. O cara vai querer um Raiden que explode o cara vai querer um Scorpion, que inclusive é o personagem, né, mais... conhecido e que a galera mais gosta, mais popular em Mortal Kombat é o Scorpion, até hoje. Sim. Então o cara vai querer uma coisa mais sanguinolenta, mais violenta, não um personagem normal, que é aquele lance da honestidade, né, da arte marcial, não, sou de lutar pra salvar a Terra, não, os caras querem ver. E o Scorpion, cara, ele é uma caveira por sim, baixo da sim. máscara. Pô, aquilo ali é... Eu demorei anos pra entender, aqui eu vou fazer uma meia-culpa, e eu quero saber quem tava comigo. Quando ele tira a máscara, não é que ele tira a máscara completamente e ela tá na mão dele. Ele tira o capuz e ele fica caído por trás da cabeça dele. Eu achava que aquilo ali era um rabo de cavalo. Não. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Pô, eu demorei muito tempo pra entender que aquilo era máscara, cara. Pra mim, aquilo era... Eu falei, pô, ele tem um cabelinho compridinho. Eu entendia que era máscara. Pô, você é mais esperto que eu. Não tenho culpa, cara. Nada. É porque, na real, ele é tipo um esqueleto pegando fogo. O que ele é, tá ligado? Ele é isso. Bolado demais, sim, né? Sim, pô. E fez sucesso, né? Sim, ele é um dos personagens mais... curiosamente, né? Carismáticos, queridos da franquia. Um outro fatality que eu lembrei aqui, eu gosto muito, é aquele da Milena, que ela vai lá e aspira o adversário e só cospe os ossos. E é engraçado porque, tipo, é como se fossem fêmures, né? Só que, tipo, o ser humano, segundo Mortal Kombat, ele só tem fêmur. É 30 ossos gigantescos que saem da boca dela. Mas é muito maneiro. Pode crer, pode crer. Que mais aqui, ó? Kung Lao. Pô, Kung Lao é icônico, né, gente? Com aquele golpezinho do chapéu. Quando eu descobri que eu podia direcionar levemente o chapéu, eu fiquei muito tipo, uau, esse personagem é o futuro e tal. E ele é bem apelão também. E é, se você tem um bom controle dele, você, né, tem um ataque superior ali que ele consegue surpreender, né? É que assim, contra a CPU, né? Contra a CPU você não vai surpreender nada, é, ele né? Tem porque teleporte, ela sabe, né? Que você vai fazer... É, então, agora contra alguém, entre aspas, de carne e osso... Por isso que eu acho que as lutas ficam mais, né, mais plásticas ali, né, mais espetaculosas. Porque o cara não vai imaginar que você vai vir de cima ou que você vai jogar o chapéu, né? Então, é uma outra experiência, né, quando você consegue jogar contra alguém, né? Então, eu concordo. O Kung Lao, ele pode é crer. Um belo personagem também. E rivaliza bem com o próprio Liu Kang, né, em relação ao protagonismo ali, né? Porque tem todo um histórico, né, dos ancestrais ali, né, o grande Kung Lao, né? O que tinha perdido lá atrás no torneio. Então tem todo um histórico ali, um enredo que traz o Kung Lao ali, que também eu acho que faz com que Mortal Kombat não fique só na luta, né? Como a gente já falou no começo, né? Tem ali a história por trás, então você tá lutando com alguém ali que representa algo. Isso também é legal, né? Pensando no jogo em si, né? Sim.
Um outro personagem que ganhou um upgradezinho maneiro é o Johnny Cage. Porque antes eu lembro que os golpes dele eram o quê? Era o chute sombra, o soco no saco e aquela magiazinha dele que eu achava meio bobinha, né? E agora não, ela tem variação. Pode ser magia alta, pode ser magia baixa. E além de tudo, ele ganhou um Shoryuken, né? Que é meio com um cotovelo assim, mas pra mim é Shoryuken. Eu acho que tentaram revitalizar ele. Ele, né, assim, na lore mesmo, ele, na lore, né? Ele é tido como, assim, meio que um herói pastelão, sabe? Meio assim, um brincalhão, mais um arte marcial, um atleta marcial pra filme. Só que realmente ele deu uma revitalizada aí, ganhou uns golpes, melhorada, né? Os golpes deles foram atualizados aí com sucesso. E ele, acho que ele entrou pro páreo, sim. E eu acho o golpe dele icônico, eu acho muito icônico, assim, aquela escorregada, espacate, se não me engano, né? Que abre as pernas, assim, e dá um soco nas partes baixas. Soco no saco, cara. Nas partes baixas ali. Inclusive, né? No Mortal Kombat 1, eu não lembro se no 2, eu acho que também não. Mas quando era contra personagem feminina, ele não dava o soco, né? Ah, tem essa? Eu não reparei. Nunca reparei isso. Acho que não mesmo. Ele só se abaixa e volta. Ele não dá o soco. Cara, é boa, eu não reparei. É, rapaz. É um cavaleiro. Seguindo aqui, ó. A gente pode falar de quem agora? O Shang Tsung. O Shang Tsung é aquele esquema de sempre, né, cara? Só que assim, é a primeira vez que a gente tá controlando ele, né? Então também tem esse lance do impacto das transformações e tudo mais. Fora as magias que, tipo, eu acho muito apelado, cara. Ele pode jogar um monte de bola de fogo uma atrás da outra. Não, sem dúvida. E as transformações, né, faz com que você tenha um leque de ação ali maravilhoso, né? Dependendo de quem você tá encarando ali, você decorar a transformação, você consegue ter várias estratégias, né? Mas eu concordo com você. Pode crer. Por ser a primeira vez, né, que a gente, enfim, né, controlou ele, a não ser as versões hackeadas, né, mas essas não contam, né? Depois a gente vai falar das versões hackeadas, né, de Mortal Kombat, Mortal Kombat 2, né? Mas jogando de forma verdadeira com ele, realmente surpreendeu e eu ficava vidradão em me transformar. Eu ficava ali só tentando decorar. Ah, esse fulano aqui é assim. Ah, o fulano de tal era assado. E quando eu via, já tinha perdido a luta já. Eu gosto muito dele no Mortal 3. Eu acho que no Mortal 3 ele é um personagem muito apelão. Principalmente depois daquele lance da magia que sai do chão. Cara, como aquilo é chato de lidar, eu acho muito maneiro. No 2 eu não jogava muito de Shao Kahn, de Shang Tsung, não. Exato. E sem contar com a quebra de paradigma, né? É difícil pensar aqui num outro jogo que tem um personagem que se transforma em todos os outros. Finish him! Fatality. O que mais, gente? Fala aí o próximo personagem que vocês querem recordar aqui. Sub-Zero. Sub-Zero. Ele, tirando aquele gelinho no chão, eu acho que ele foi um dos que menos mudou, né? É, acredito que sim também, né? Tem o slidezinho bacana, o gelinho frontal, o gelinho no chão, né? Aquele golpe que ele sai... Ele cai no chão e cai do outro lado, no teto, na cabeça do adversário. É o Scorpion, né? É o teleporte. Ah, é o teleporte do Scorpion, pode crer. Tanto por cima. Só que o Scorpion, além do teleporte, nesse jogo ele ganhou um bloqueio aéreo. Eu achei muito nada a ver, assim, tipo, ele ter um bloqueio aéreo, do nada, assim. E ele tem uma bandinha, não sei se vocês lembram, que ele dá, tipo, uma... Ele trança as pernas, assim, e dá um agarrão e derruba o cara. É um golpe que eu quase... Acho que eu não lembro de ter usado isso nenhuma vez jogando, assim. Também não me recordo, não. Mas o Scorpion também, acho que junto com o Sub-Zero, ele não teve tantas adições, assim, né? É porque eu acho que o moveset dele já era bom, né? Por exemplo, diferente do Johnny Cage, que eu acho que tava na desvantagem ali. O próprio Raiden, por exemplo, ele ganhou poucos golpes, mas eu acho que os golpes dele em si, teleporte, o torpedinho apelação e a magia dele já eram muito bons, né? Só ganhou o lance do choquezinho lá, que você tem que segurar o botão e chegar perto e soltar, né? Sim, sim. Mas é o torpedinho lá, o Aribababai, né? Aribababai, que sai, né? Aquilo ali. Contra a CPU, novamente, né? Surpreendendo, zero a CPU. Agora, contra pessoas reais ali, era um personagemzinho também que você... Como o Carlão falou, né? Pra você ficar com o botãozinho no bloco, né? Porque no fliperama não tinha o botão de ombro ali pra você do Super Nintendo, né? Então o cara tinha que bloquear realmente no meio ali, né? Meu Deus do céu, eu também concordo com você, Carlão. Era um sofrimento danado você bloquear. Sufoco. Tinha que... Né? Não, inclusive... Esse torpedo aí, ele no Mortal Kombat 2, ele funciona aéreo. É igual a magia do Liu Kang, você pode mandar magia lá de cima, cara. Isso também dá uma variação legal. Pô, com certeza, né? Você é um antiaéreo lascado, né? O cara já subiu, você já sobe junto, já derrubando ele, né? Várias estratégias, né? É que assim, a gente falando contra a CPU, são pouco efetivas, né? Pelo menos na minha percepção, é difícil você achar que todas essas estratégias você vai ter um sucesso ali, né? Agora, contra alguém real, aí realmente você, dominando todos os golpes dos personagens,
um que você domina, você vai ser um páreo duro pra qualquer pessoa te vencer, né? Porque você vai ter sempre uma forma ali, tanto por cima, tanto por baixo, como perto. O Mortal Kombat, eu diria até que ele teve ali uma força muito maior nos contras mesmo, sabe? Pode crer. Nos fliperamas, assim, até em jogos caseiros, né? Aqui em casa, por exemplo, fazia os torneios aqui, o Mortal Kombat era o Street Fighter menos até. Pra contra, o pessoal gostava muito do Mortal Kombat, não sei se é porque, por ser vários personagens, cada um diferente do outro, você tinha uma plasticidade maior nas lutas, né? Então, dominar o personagem fazia todo sentido pra você conseguir avançar ali nos contra. E aí a gente tem os novatos, né? Milena, Kitana, Baraka, Jax, né? Que também são personagens que têm um moveset já muito bom. Inclusive, eu acho que, por exemplo, o Jax é extremamente apeladão, porque ele tem agarrão aéreo, tem aquele lance do soco no chão, que tipo é um ataque mais à distância e tal, e ele ainda tem magia. Eu acho o Jax um personagem bem bacana. E a Kitana e a Milena, cara, elas são incríveis. Eu acho que é uma adição muito boa. Você perde, por um lado, a Sonya, e por outro lado, você ganha duas personagens femininas e as duas são bem apelativas. Também é muito bom pro elenco. Embora elas sejam palette swap, mas isso aí já era padrão pra série, né? Não, sim, mas eu acho que foi muito bem aproveitado. Porque, tudo bem, a gente perdeu, inclusive, uma personagem icônica, assim, né, de Mortal Kombat, que é a Sonya. Mas a gente também ganhou duas ninjas, pô, sensacionais, cara. Pode crer. Porque são extremamente icônicas, eu acho que fazem, assim, a marca, eu acho que é a marca, assim como a Chun-Li, a marca feminina de Street Fighter, né, a marca mor, vamos dizer assim, feminina de Street Fighter, com certeza a marca mor, né, assim, o ápice das meninas do Mortal Kombat, com certeza, acho que nada superou ainda Milena e Kitana. Caraca, nunca pensei quem é a personagem feminina, assim, mais marcante de Mortal Kombat. Acho que eu vou contigo, cara, pode crer. Que o Rafa puxou em off e que eu queria trazer aqui pra esse episódio, até porque eu não tenho experiência nisso e nem tinha considerado, não tava na minha pauta, que era falar sobre os hacks, né, as versões piratinhas do jogo, porque eu queria falar sobre as versões caseiras, né, esse jogo saiu pra, olha a lista, gente, Fliperama, pro DOS, né, que eu comentei que foi a versão que eu joguei, pro Amiga, Game Boy, que o Carlão jogou, Game Gear, Mega Drive, 32X, e aí, e Super Nintendo, né, claro. E depois ele teve versões para Saturno e Play 1. E eu tava preparado para falar sobre essas versões. Mas aí o Rafa explodiu em minha cabeça e disse que existe um mundo de ROM hacks aí, né, Rafa? É, um mundo de ROM hacks, eu não sei. Mas assim... Você me prometeu um mundo, Rafa, eu quero um mundo. Você prometeu, eu prometi um mundo. Ó, uma versão que você esqueceu é de Master System, cara, e essa é muito celebrada, hein? Ah, é, né? Pode crer. Rapaz, pode crer. A Tectoy vendeu cartucho de Mortal Kombat 2 aí a rodo, porque era o que a molecada tinha na época, o 8-bits, talvez dos mais populares, né, na década de 90. Mas uma versão que era muito, mas muito cobiçada aqui no meu pedaço aqui, Ed, era o Mortal Kombat 2.5, que era liberado os chefes, né? Então você podia encarar a jogatina ali com a Jade, com o Noob Saibot, com o Smoke e também com o Shao Kahn, né? Então tinha tudo liberado ali, era uma coisa de louco, uma coisa desbalanceada total, mas que fazia a alegria da molecada, porque era uma forma de você, né, simulando ali a versão Champion Edition do Street Fighter, né, poder controlar os chefes e fazer aquela alegria, né, porque era uma apelação só e não saía direito os golpes. Eu lembro que era um rolo danado, mas era uma forma de você aproveitar Mortal Kombat 2 também de uma maneira bem curiosa. Não lembro se o Mega Drive teve. Vou procurar. Capaz que sim. Vou procurar. O Super Nintendo, certamente. Uma outra coisa que a gente não comentou, Carlão, também, é que esse jogo... A gente falou sobre o lance do senso de humor, de ele não ser mais tão sério, dele ir pra um lado mais caricato. A gente só mencionou por cima o lance das finalizações mais... menos sangrentas, né? Que são, no caso, o Friendship e o Babality, né? Friendship, Babality. Exatamente, né? O jogo era composto de Friendship, Babality, muitos outros recursos aí que eu acho que justamente é pra dar aquele contraponto, né? O jogo, ele literalmente... até hoje, eu acho ele um jogo bem violento, inclusive. Contrapartida, né? Isso aí, na época, tinha que ter esse contraponto. Tinha que ter essa balança aí, né? Tinha que ter a moeda do barqueiro pra ficar um negócio equilibrado. E aí foi lançado junto com os Fatalities, os Friendships e os Babalities, né? Que já eram
alguns efeitos mais engraçadinhos, mais soft, né? É. Exato. Mas você não acha que é meio humilhante quando você... Tipo, o cara te derrotou. Você espera que ele te finalize, tipo, me mata, acaba comigo, você venceu. E o cara vai e tira um brinquedinho de si mesmo. Ou então o lance da foto autografada, que eu acho incrível, você tira a fotinha autografada. Sim. Pô, eu acho maneiro. Eu sei de amizades, Eide. Na minha época foram abaladas justamente por tomar fatalities e roubarem estrelas em Mario Party. Então, realmente, né? Tem isso. Certas coisas que não se fazem. Uma delas é você dar um babality, um fatality, tudo bem. Um friendship é uma brincadeira. Agora, um babality, você literalmente tá chamando... É humilhante, né? Babality é humilhante. Transformar o cara em bebezinho, pô, pelo dançar pro cara. É, dancinha é osso. Quando eu jogava International Superstar Soccer, eu lembro que eu fazia o gol e eu ficava fazendo meio Galvão Bueno. Olha o replay, olha o replay. Ficava indo e voltando assim o lance, assim, e obviamente isso sempre acabava em briga. É nítido. É justo e necessário. É uma molecada com sangue quente. É verdade, né? Aquele clima de rivalidade e você dá uma provocada, cara, tem hora que o bicho pega. E eu vejo não só como um lado cômico, mas também como um lado muito provocativo. Sim, sim. Hoje em dia, né, você vê, igual você falou aqui, né? A galera provoca, dando uma baixadinha, apertar a provocação, né, no Select, né, no The King of Fighters, pra dar o assobio do Terry, pra fazer a provocação dos personagens, a batida no bumbum da Mai, fazer a provocação ali durante os jogos de luta, até que se tornou uma coisa um pouco mais assim, até brincalhona, um pouco mais sátira, né, um pouco mais assim, literalmente, ah, deixa eu tirar um sarro aqui brincando. Mas outrora, isso aí era tecnicamente extremamente ofensivo você fazer um troço desse. Porque a galera, principalmente pra quem jogava no fliperama, e você é dessa época, você sabe muito bem disso, que a gente jogava a vida no fliperama. Então, assim, você ganhar o cara e no final ainda vir com uma dessa, olha, você tinha que ter coragem. É que assim, né? Na modalidade esportiva, você sempre tem um código de honra, né? Recentemente, o Carlão é vascaíno, ele vai lembrar disso. Que no Campeonato Brasileiro do ano passado, no jogo Vasco e Santos, o Soteldo subiu em cima da bola e, cara, isso não terminou bem. Eu sinto que existe esse código. A gente tá se enfrentando, a gente é adversário, mas você segue uma linha de respeito. Claro. Tem coisas que você não faz. Embaixadinha, né? Essas coisinhas assim, essa debochada, não cai muito bem. E no jogo de luta é a mesma coisa, cara. É que assim... Eu tava vendo, inclusive, um story... Acho que foi um story ou foi um vídeo no canal do Rafa. Né, Rafa? Que foi o aniversário do seu filho e você teve a jogatina aí na tua casa. Isso. E tem uma parte do vídeo que o pessoal comentou. Eu fui lá nos comentários e o pessoal fala assim, ah lá, pegou totem, Rafa. E sim. Aqui em São Paulo, eu vi que o pessoal tem mesmo esse lance. Que você, se o personagem, ele fica tonto, você não pode bater. No Rio, que eu lembro, não tinha essa regra. Tinha. Ficou tonto... Problema seu, que você apanhou muito e continua apanhando. E aqui tem esse código, e o pessoal fica bravo se você vai lá e, tipo, dá um combo. Não, sim, inclusive foi brincando em uma BGS que o rapaz me olhou meio torto assim, eu não entendi por quê, meu cara me olhou feio, sabe, assim. Eu fiquei na minha, assim, aí foi até, inclusive, se tiver ouvindo o Celção, o grande Celso Afino falou, cara, aqui não se bate tonto não, mano. É, né, cara, engraçado, né, tem um regionalismo no jogo de luta. Exato, eu cheguei, como é que é, Celção? Ele, não, cara, não bate tonto mais não, pelo amor de Deus, tu larga isso aí, sai. Aí eu deixei de lá, não, sei o que, aí fui, conversei com o cara, apaziguei a situação, porque pra mim, tipo, normal, eu não vou é debochar, não vou dar... Ficar apertando select, ficar apertando start, né? No caso do fliperama, que aí ele dá lá a provocaçãozinha. Mas, puta, bolou. No Rio a gente falava bolou, né? Se bolou... É, bolar, mas eu não lembro disso no Rio, cara. Mas lá, realmente, o cara, tipo, esquentou legal. Porque, tipo, eu não fui de forma debochada, sabe? Foi de forma natural. O cara bolou. É, toma o resto do combo do Kemi. Já tô pulando mesmo. Aí, tomou. Mas, assim, não foi debochado, não foi... Né? Foi natural. Por isso que não deu problema. Realmente, cara... E com razão, porque eu não sabia, o errado era eu. Mas enfim. Eu falo isso também porque, por exemplo, no Mortal Kombat 3, você tem o lance do Mercy. E, cara, eu acho tomar um Mercy muito humilhante. Mais humilhante ainda, cara, porque o cara não só te matou, como ele te dá mais uma chance. E aí, cara, se você vira essa luta, você tá... Cara, você é muito bom, você virou. Mas você morre duas vezes se você não virar, cara. O cara te matou, te trouxe de volta pra te matar de novo. E talvez ele ainda te mate virando um bicho que vai te comer. Então, tipo, caraca, cara, é muita humilhação. E Mortal Kombat pega muito nesse lado, né? Eu acho maneiro. Exatamente. É um tipo, um levanta aí que a vida não pode te derrubar sentado, né, meu amigo?
e levanta de novo pra cair. E justamente a gente cai naquele lance que eu falei no começo, que Mortal Kombat é antítese de Street Fighter. Você não vê isso tanto em Street Fighter, sabe? Galera é mais cordial, é um negócio mais, pelo menos outrora, né? Hoje em dia eu já não sei como é que é, porque eu tô mais por fora. Mas são jogos bem diferentes, né? Um é bem debochado, bem sátiro, bem brincalhão, e o outro já é mais de arte marcial, arte do Hadouken, vamos conter a Shadaloo. Então é bem, bem interessante, assim, ver esses paradigmas entre os dois. Finish him! Fatality. E Rafa, pra gente fechar aqui esse nosso bate-papo especial, eu lembrei que a gente falou pouco de revista, né? Eu lembrei das Ação Games, que foram duas. Uma falou sobre a versão de arcade, tem até a capa bem bacana, que é o... Tem um cara dando a bicicleta e tem um logo lá embaixo. Mas tem a outra edição, que é quando o jogo já foi lançado e já era as versões caseiras, que é a Ação Games 67. Essa é linda, cara, que é justamente o dragão do Liu Kang. E você vê que é o Scorpion ali, já tá meio... tonteado, assim, e o dragão vai devorar ele. Eu acho uma das minhas capas favoritas da revista. Não, teve concordo. A Super Game Power, que a gente falou, né, do Raiden, e tem mais revista aí no meio, não tem? Não, tem. Tem uma muito especial, que é que a editora Scala lançou, que é uma revista oficial. É, ela foi lançada em 4 partes, né, porque você não precisava comprar só uma vez, você tinha que comprar 4 vezes, né? Então você comprava a primeira, caraca, aí você comprava a segunda, comprava a terceira, comprava a quarta... E aí você montava o set list de todos os personagens com história, movimentos, enfim, né? Então, essa é uma revista muito especial também, porque ela é revista oficial, né? Ela saiu lá fora com material oficial, então tem também... Ela saiu pela Game Pro lá fora, não foi? Eu acho que era Game Pro, ou tô equivocado? Eu acredito que não era Game Pro, porque senão a Super Game Power traria ela, não é, Eide? Porque ela tinha parceria lá, né? Será? Agora não me lembro. Deixa eu ver aqui, teve uma publicação de fora que lançou esse material e eu acho que ele só foi licenciado por aqui. Eu lembro dessas capas, cara. Deixa eu procurar aqui. Ao vivasso enquanto isso. É, uma boa curiosidade. Mas tem uma outra edição também. Ô, Rafa, a revista Videogame falou sobre Mortal Kombat 2 também. Sim. A revista Videogame também. Eu só tô tentando lembrar a capa. É, aí os meus poderes de memória... Ah, eles... lembrei. Lembrou? A Videogame 36, Rafa, é aquela que tem o Shao Kahn, que ele tá com as mãos assim na cintura. É verdade, boa, 36. A Videogame, ela usou bastante, né, esses jogos de luta, né, então é o quanto que o poder, né, colocar jogo de luta na capa, Street Fighter, Mortal Kombat, nessa época, como você falou, a SNK ainda tava começando, engatinhando ainda, Mortal Kombat vendia muita revista, a Videogame já tava numa descendência nessa época, infelizmente, né, então tem ali os especial, tudo, né, os golpes ali, os fatality, tudo, mas realmente o protagonismo nessa época já ficou mais com a Ação Games e com a Super Game Power, né, posteriormente com a Gamers ali, né, com essa edição da Scala, mas tem também essa Videogame, sim, boa lembrança. É, não foi a Game Pro não, Rafa, mas olha só, olha aqui, vou te mandar a capa da revista, é essa aqui a edição que inclusive chegou a sair aqui no Brasil pela Scala. Essa daí, exatamente. É, então, acho que esse material foi licenciado. Ele saiu lá fora e a Scala licenciou e lançou traduzido aqui no Brasil. Até lá fora é 4, então? Interessante. É exato. Então, esse formato de serem 4 edições não foi... Ó, a gente... Scala, a gente te perdoa nessa. Não foi a editora que botou. Já veio lá de fora assim. É, eu diria que a Scala... Eu, se fosse pelo meu conhecimento, eu pensaria. A Scala, ela fracionou aí de propósito, mas não. Então pode crer. Me perdoem. A Ação Games também lançou uma edição, essa é linda, que era o Guia Definitivo. Lembra que era aquela capa com céu vermelho e o logo na frente? Sensacional, né? A Ação Games... Você tem essa, Rafa? Tenho essa. E tem a do Mortal 3, que é toda preta, né? A do preta, Mortal 3 é aquela do fundo preto, né? Pode crer. É o dossiê, né? O guia ali, aquela coisa... É sensacional, né? E como não vendia essas revistas, né? Assim, você ia na banca, você via uma revista dessa daí, o Guia Definitivo... Pronto, acabou ali, ó. Arcade, Mega Drive, Super Nintendo, Game Gear, Master System e Game Boy. Só não tinha a sua versão de DOS aí, né? Eles não gostavam de DOS, não, mas de videogame tinha tudo. É, DOS era ignorado. Mas é porque, assim, a versão de computador, ela era um port, tanto acho que de computador quanto a de Amiga. Era um port bem competente do PC e também não tinha muito espaço pra ter atributos, assim, específicos, né? Eles eram tipo, ah, vamos reproduzir o PC ao máximo. Diferente do Mega e do Super Nintendo, que tinham toques pessoais ali, né? Então, eu entendo. Também não eram os sistemas mais populares do mundo, né? Quem tinha um Amiga, né? Aqui no Brasil. Não. A Super Game Power...
também lançou uma edição especial, só que ela era metade Mortal 2 e a outra parte falava sobre Darkstalkers. Coisa linda, hein? Ah, tem uma curiosidade. Essa capa é linda. Tem uma curiosidade da Super Game Power, acho que vale a pena mencionar, porque a Super Game Power, acredito que tenha sido essa 5 mesmo, ou se foi alguma posterior, porque ela replicou um review da Game Pro. E nesse Sim, review. Essa aí mesmo. E nesse review, a Game Pro desceu o sarrafo na versão de Mega, falando que era uma versão decadente, uma versão horrorosa, uma versão terrível. E aí o que aconteceu? Nas edições seguintes, a própria Super Game Power começou a publicar cartinhas do pessoal bravo com a revista, porque como assim vocês estão falando que o Mega Drive recebeu uma versão decadente, não sei o quê? E isso daí perdurou por umas 5, 6 edições pra frente, cara. Calúnia, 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 difamação. O bicho pegou. Mas, ah, controvérsia. Mas vocês sabem que o review da Ação Games, se você olhar, tá lá na pauta na edição 67, a versão de Super Nintendo, ela tem nota máxima em gráfico, som, diversão e jogabilidade. Aí ela perde um ponto em originalidade e perde um ponto em desafio. A de Mega, o desafio e o som, eles tiraram 2 pontos. Falaram que o som do Mega Drive não era tão bom assim. Então, tipo, a própria Ação Games também não tinha essa mesma boa vontade com as duas versões. Tinha essa diferença. Ela deu nota máxima no gráfico e tirou no som. É que eu acho que aí foi a questão do adjetivo, né? Uma versão fraca e decadente do Mega Drive. Eu acho que essa frase aí, ela meio que suscitou aí a revoltas ali, né? Como assim, decadente? Acho né? que foi um pouco... Né? É. Foi exagerado. E aí o pessoal... Você chamar um jogo como Mortal Kombat de decadente, independente de quaisquer que seja a plataforma, acho que você já tá sendo bem... infeliz, vamos dizer assim, né? Infeliz. Tá sendo bem infeliz. É. Essa edição aí que o Rafa comentou, a número 5, inclusive, ela tem até uma entrevista, né, com o John Tobias, feita pelo pessoal da Game Pro, que é curtinha, assim, só pergunta, o que mudou e tal. Ele fala, não, cortamos uns detalhes aqui e ali, mas ele... E o próprio John Tobias, ele comenta, ó, a Game Pro pergunta, você acha que vai agradar os gamers já acostumados com Mortal Kombat do arcade? E ele responde, tranquilamente, eu costumo dizer ao pessoal aqui da Midway que a versão para Super Nintendo é uma das melhores conversões de arcade para sistemas domésticos que eu jamais vi. Tá na linha de Super Smash TV e Street Fighter 2. Então, quer dizer, ele mesmo também na entrevista, né, dá ênfase na versão de Super Nintendo. Então parece que meio que direciona a coisa, né? É que foi feito por outra equipe, né? A do Mega foi feita pela Probe e a do Super Nintendo pela Sculpt Red. Isso é um comentário tendencioso, eu quero... 3 horas de tréplica, ou então encerro meus trabalhos. É, não, mas a gente também tava num cenário que era um clima de guerrinha também, né? Tinha. E na verdade, gente, era maravilhoso porque você tinha essas diferenças e hoje em dia eu aprecio muito isso. Ah, você vai jogar o Rei Leão do Super Nintendo e o do Mega, e eles são levemente diferentes. O Aladdin, cara, você passa a ter 2 jogos. Em vez de só ter um port, assim, que é basicamente a mesma coisa, você tem jogos diferentes. Então é como se você tivesse um jogo a mais pra você jogar. Eu acho massa isso. É o tipo de guerra, pra mim, que é a mais válida de todas. Porque no final, todo mundo ganha. Os caras ganham porque os caras desenvolvem um produto muito bom e diferenciado um do outro. E a gente ganha porque a gente ganha 2 jogos, muitas vezes muito bem feitos, de ambas as plataformas. Eu acho que foi a melhor guerra possível. Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Eu acho que a gente fechou com louvores essa pautinha aqui, hein, galera? O que vocês acham? Vocês lembram de mais alguma coisa pra comentar? Não. Eu também acho que não. É isso, a gente falou até dos secretos. Falamos, cara, a gente falou de tudo. Quer dizer, falamos de tudo. A gente falou de quase tudo que a gente lembrou. Sabe? E quando a gente não fala de tudo, eu gosto que o ouvinte vá lá no site. A gente Sim. já deu esse recado no começo? Vale reforçar, vai lá no site e comenta aí o que a gente deixou de falar. E é isso, turma. Esse foi o nosso podcast sobre Mortal Kombat 2. Eu vou fazer um pedido aqui. Vai lá no site e bota Queremos Mortal Kombat 3. E se tiver, foi a ideia do Carlão, se tiver bastante comentário, Mortal Kombat 3 ainda nesse semestre, hein, gente? Ousadia e alegria aqui nesse podcast. Apoiado. Fechamos, então? Fechou. Então, até a próxima. Falou. Bye, bye.
isso aí, Vearada. Então vamos para mais um Fase Bônus, o nosso bloquinho de leitura de e-mails e comentários. Começando com o pessoal lá do Spotify. Vamos lá, quem deixou um recadinho pra gente foi o Márcio Melo, o Júlio Juncamo, o Flávio Ueta, Rafael Mendes, Charles César, o Jackson Luiz e um rapaz cujo nickname é um monte de letras e números, deve ter uns 30 caracteres. Um abraço para todo mundo. Muito obrigado pelos comentários, muito obrigado pelos recadinhos. Participem sempre, pessoal, isso é importante. É bom para a gente ter um feedback, para a gente conseguir orientar o nosso programa e ir melhorando cada vez mais. Um beijo no coração de todos vocês. Voltando aqui para o nosso site, pessoal. Essa semana a gente tem um comentário aqui, ó, do Lucas Rafael Fernandes Mendes, e ele disse assim: vocês vão me excomungar, mas até essa semana eu nunca tinha jogado Star Fox nenhuma das versões. Nunca foi um jogo que chamou minha atenção, e na época do lançamento eu era bem pequeno. Comecei a ter contato com as revistas a partir de 2000, então não cheguei a pegar hype da época que lançou. Mas vocês são fogo. Vários jogos eu nunca tinha jogado até ouvir o podcast. E aí o podcast é tão bem feito, pô, rapaz, obrigado, que me fez ter vontade de jogar. Foi assim com Earthbound, Symphony of the Night. Ok, eu vou ser excomungado após essa mensagem. Calma, Lucas, a gente não excomunga ninguém, fica tranquilo. Dragon Warrior, Streets of Rage, meu Deus, que perdido eu era. Essa semana joguei o Star Fox e achei muito legal o jogo. Os gráficos são de outro patamar pro Super Nintendo, mas achei um pouco difícil me acostumar com a direção. Muito obrigado por mais essa indicação. Os podcasts são excelentes e só vão melhorando. Parabéns para vocês e muito obrigado por todo o serviço prestado. Assim que minha situação financeira der uma desafogada, virarei apoiador. Abração. Lucas, fiquei muito feliz com a sua mensagem, cara. Muito obrigado. Como eu disse, a gente não excomunga ninguém. Quando a gente começou com o podcast, eu tinha muito essa preocupação de querer falar sobre jogos muito desconhecidos e obscuros, mas depois eu fiquei pensando que, às vezes, a minha vivência não é a vivência de todo mundo que ouve. Pode ser que você, como foi o seu caso, não tinha jogado Star Fox, que pra mim é um jogo muito, muito óbvio, porque foi o meu primeiro jogo de Super Nintendo, assim. Eu já contei, meu videogame veio com Star Fox. Então, eu aprendi com o tempo que nem todo jogo é óbvio, que nem toda história todo mundo conhece. E assim, aos pouquinhos, a gente vai divulgando, né, o nosso conhecimento aqui. Às vezes até um jogo que você já conhece, mas é legal de ouvir porque você tem a nossa vivência, a gente te dá um relato legal, né, acrescenta alguma coisa. Então é sempre gostoso, muito legal receber um feedback como o teu, tá? Brigadão e um abraço pra você. Seguindo aqui, ó, o Rafael disse: bom velho, Rafael aqui. O que falar desse jogo de nave que extrapola o gênero, subindo a régua de jogos de Super Nintendo lá em cima, com toda a sua engenharia, sua estética e os personagens totalmente carismáticos? O jogo lembra muito a vibe de Star Wars e Top Gun. Era muito destoante dos outros jogos do gênero. Joguei primeiro Sonic Wings e o Shoplifter do Super Nintendo, mas quando joguei Star Fox foi de explodir a cabeça. O que eu mais gosto no jogo é a sua trilha sonora. A música da primeira fase é espetacular, foi por muito tempo o toque do meu celular, caramba. E a Nintendo tá perdendo tempo em não fazer um Star Fox atual. Falando da revista Jogo Velho, agradeço por me fazer relembrar tantas coisas com a edição de Final Fantasy. Para um fã que ama cada jogo, que jogou e rejogou, ficou linda. Tem lugar garantido no meu coração. Cada detalhe, bestiário, vilões, lindo demais, parabéns. Só falta uma de Shin Megami Tensei, aí eu já posso morrer em paz. Vida longa ao Jogo Velho. Rafa, eu não quero que você morra, mas eu quero fazer uma edição de Shin Megami Tensei sim, então acho que a gente vai ter um conflito aí. Na verdade, eu não sei nem se Shin, o Megami Tensei do Nintendinho. Eu tenho vontade de fazer sim, já falei algumas vezes, deve rolar. Eu concordo contigo sobre a questão de que o Star Fox destoa, né? Porque quando a gente pensa em jogos de nave, a gente fica muito com aquela lembrança de 1942, ou dos shmups que tem vista superior ou lateral, né? Tipo, Gradius e tudo mais. Os jogos da Argonaut sempre seguiam por essa perspectiva de vista de trás e esse lance do 3D e tudo mais. Eu recomendo, a gente citou lá no episódio, e tem aqui no post aqui em cima, algumas recomendações de outros jogos da Argonaut que tem essa pegada. Eu sinto que eles tinham um lance muito particular e eles trouxeram isso para Star Fox e foi o que ajudou a conferir personalidade ao jogo, né? Incrível. Sobre a revista de Final Fantasy, cara, foi um prazer, foi também um desafio, né? A gente teve a baixa do David, que é o diagramador, que eu espero que fique bem, que se cuide direitinho, mas ele teve um problema de saúde, e eu assumi de última hora, né? Então, tipo,
tava nos meus planos ter conhecimento do jogo, porque a gente pretende gravar um podcast sobre ele e tudo mais, então era bom recordar, mas não naquele momento. Então eu tive que zerar Final Fantasy meio que na correria. Eu admito que eu usei vários save state em vários momentos. Usem, gente, é importante. Se você não tem tempo pra jogar, não precisa ficar se punindo. Videogame não é punição, é diversão. Eu zerei a versão de Nintendinho e depois eu quase zerei a versão do Play 1. Pra pegar referência, ver diferença e tudo mais, diferença de nome. Então, tipo, foi bem corrido. Atrasou um pouquinho, mas deu tudo certo, a galera tá curtindo. E a próxima edição da revista, pessoal, já tá em produção. E eu não queria dizer, dá muitas dicas, né? Mas tem a ver com o Encanador Bigodudo e com várias estrelas. Então é isso, pessoal. Seguindo aqui, ó, Darley Santos. Como comentei no antepenúltimo cast do Fliperama de Boteco, um abraço pro pessoal do Fliperama de Boteco, Star Fox 64 foi presente na minha vida na forma da propaganda quase onipresente do jogo em revistas, catálogos e folhetos de vendas de videogames. Sempre eu via lá a ilustração do cartucho e a caixa do jogo ao lado do 64, às vezes acompanhado de uma sinopse. Até que finalmente vi o pessoal jogando no Fliperama do Raimundo, mas nunca me interessei muito de jogar. Mas hoje em dia podemos resolver esse tipo de pendência logo. Cara, hoje em dia tá bem mais facinho, né, Darley? Emulador, vocês podem testar, por exemplo, a gente sugeriu lá no cast, joguem a versão de Star Fox em 60 Hz. Só jogar no Google ROM, Star Fox 60 Hz, vocês vão achar o caminho. Eu recomendo, uma experiência diferente. Vários jogos de Super Nintendo têm versões assim em ROM hoje em dia com modificações que eu acho que são interessantes, como por exemplo o MS1U, você jogar o Chrono Trigger com as cenas animadas do Play 1, jogar o Zelda Link to the Past com trilha sonora orquestrada. Tem várias ROMs modificadas assim que acho que acrescentam a experiência. A do Star Fox é uma delas. Seguindo aqui, o Neto mandou aqui, ó, curtinho. Joguei muito pouco Star Fox, pois na época em que tive acesso a ele, eu já tinha sido picado pelo bichinho do RPG. Neto, é bom dar uma pausa de vez em quando. Sabe aquele dia que você tá sem saco, assim, tipo, ai cara, eu não aguento jogar 40 horas de um jogo hoje. Eu preciso de uma experiência mais curtinha. Star Fox. Star Fox, vocês erem no máximo uma horinha ali, se você pegar o caminho médio, tiver uma prática, um pouquinho. Se não tiver, vai levar um pouquinho mais, mas eu te garanto que vai ser divertido. E aí vai te dar de novo um fôlego pra você voltar pra um RPG grandão. Por último aqui, o Michael Monteiro, ele disse olá, veiarada da podosfera, excelente episódio. Bom ouvir a turma cada vez mais entrosada, sempre com ótimas curiosidades e outras informações históricas. De longe, a curiosidade que eu achei mais legal e engraçada foi a de que os personagens foram inspirados nessa galera da equipe do jogo. Esse tipo de homenagem, junto com esse humor japonês, meio caricato, né, traz um sentimento mais significativo para a obra. Não cheguei a jogar muito Star Fox. Joguei um pouco lá no Switch Online, não tenho certeza se foi o primeiro, achei legal, mas não avancei tanto. Ouvir esse episódio me deu vontade de voltar lá e testar mais. Ah, e com toda certeza gostaria bastante dessa série de episódios falando da história dos consoles. Gosto demais dessas análises, assim como vocês fizeram com o Super FX nesse. Com certeza gostaria de ver isso ampliado aos consoles. No mais, é isso. Mais uma vez um ótimo episódio e vida longa ao jogo velho. Michael, o lance dos episódios de console vai rolar. O que a gente está pensando em fazer é dividir cada console em dois episódios. Um contando a parte da história e o outro fazendo uma visão geral, assim, panorâmica da biblioteca. Talvez em alguns isso deva durar até mais de um episódio, ou então a gente vai dar uma compilada e dar uma continuidade a alguma outra mídia. Mas isso vai rolar sim. Sobre o Star Fox, se eu não me engano, três deles estão disponíveis no Switch, né? O 1, o 2 e o 64. Eu não lembro se o 2 tá, mas eu acho que sim. Se não tiver, também não é muito difícil de achar, você sabe como. Sobre jogos mais novos, eu parei no do 64. Teve um pro Wii U, que eu confesso que eu não testei. Eu vi que a galera foi muito negativa com ele, né? Mas eu sempre desconfio quando essa negatividade ela é muito, muito evidente, muito na cara, sabe? Às vezes a gente consegue descobrir que as coisas não são tão ruins quanto o pessoal pontua. Então eu daria uma chance se você tiver um Wii U aí. Beleza? Então é isso, pessoal. Obrigado pelos comentários e até a próxima.
episódio foi editado por Sintonia Criativa.